Bem, então boa noite a todos. Vamos dar início à nossa sessão ordinária do dia 30 de junho de 2023 da Assembleia Municipal. Quero desejar uma boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Um cumprimento especial à nossa colega Cecília, que hoje se junta aqui aos nossos trabalhos e esperemos que nos vá acompanhar até final do presente mandato. Vou pedir à primeira secretária que faça a chamada, por favor, para ver quem temos presente. Boa noite a todos. Então passamos à chamada. Estevão Manuel Machado Pereira. Presente. Marília de Jesus Vaz Rosquinho. Presente. Nuno José Caíro Grava. Vítor Miguel Lopes Fialho. Sara Patrícia Galega Rodrigues. A Paula Alexandra Mendes Maurício, que vem em substituição de António Manuel Dimas Grosso. Marta Sofia São Pedro Figueiredo Lopes Rebocho. José Fernando Nazaré Pereira. Fernando Manuel Tintim Janeiro. João Pedro Valério Parra Martim Antunes. Manuel Jorge de Matos Rafael, que vem em substituição de Joana de Carvalho Galvão. Cecília Isabel Pinto Lopes. Fernando Augusto Sampaio Monteiro de Brito e Silva, que vem em substituição de Célia do Carmo Mendes Remorim Pérez Sabino. Ricardo Filipe Malagão Soldado. João de Deus Carapeto Fialho. Rosinda de Fátima Bandarra Gaio. Maria Bárbara dos Santos Matadinho, que vem em substituição de Frederico Miguel Claudino Nunes de Carvalho. E Vasco Miguel Teles Fialho. Muito obrigado. Temos assim condições para dar início à nossa reunião. Entramos no período de antes da ordem do dia e a primeira questão é para vos dar conhecimento da correspondência recebida no período que vai desde a última Assembleia até esta, que estamos a realizar. Esta informação foi distribuída previamente a todos os membros. Como sempre, se houver alguma questão, isto é apenas um resumo do assunto, claro, se houver algum assunto, alguma questão que alguém pretenda desenvolver mais, está aqui a pasta da correspondência, agora, logo, amanhã, em qualquer altura que queiram, os documentos podem e devem ser consultados. Como consta na nossa ordem de trabalhos, particularmente cá no fim, nós temos para apreciar, neste período antes da ordem do dia, duas atas, uma que corresponde à sessão extraordinária de 22 de março de 2023 e outra que corresponde à sessão ordinária de 27 de abril de 2023. Vamos passar desde já à discussão e eventual aprovação das atas. A primeira é a da sessão extraordinária de 22 de março de 2023. Pergunto se tiveram a ocasião de ler, se há alguma questão que alguém tenha, que não esteja correta, que alguém tenha notado. O método que proponho basicamente é sempre o mesmo. Se quiserem, passamos as atas página a página. Se entenderem que não é necessário, se houver alguma correção a fazer, algum ajuste, podemos saltar para essa página, onde isso venha a verificar. Não sei se alguém tem alguma questão a colocar. Senhor Presidente, eu tenho uma. Nuno e Fernando. Nuno, faz favor. Boa noite a todos. Sr. Presidente, na página 2 da ata de 22 do 3, portanto, é esta que está em apreciação. Página Dois, exatamente. Gostaria de fazer uma correção. Que efetivamente o primeiro secretário é a Marília Rasquinho e não o membro de Nuno Grave, conforme está registado. Portanto, houve aí uma troca que tem que ser corrigida. Nuno Grave na qualidade de primeiro secretário e Marília na qualidade de segunda secretária. Está efetivamente trocado. Muito obrigado. Está trocado. Doutora Maria Dades, está a tomar nota? Era só Nuno? Obrigado. Fernando Janeiro, faz favor. Ora, boa noite a todos. Peço desculpa, deixa-me só fazer um alerta, não o fiz agora, mas o Nuno está aqui com os microfones. Quando alguém que não esteja aqui na linha dos microfones pretender falar, espere pelo microfone. Nós ouvimos-nos bem, mas é só para ficar registado na gravação. Fernando, faz favor. Então, mais uma vez, boa noite a todos. Isto é na página 9,
da ata. A ata está correta, porque foi isto que eu disse, mas se olharmos para isto, vê-se claramente que há aqui um erro no contexto, que é, perto do fim, a seguir ao ponto 4, aí onde está 31 de dezembro de 2023, obviamente que seria 31 de dezembro de 2022, mas eu fui ver ao vídeo e eu disse 2023, portanto a ata está correta, mas o contexto, portanto não sei se devemos alterar ou não, mas eu acho que sim. Sim. Muito obrigado. Alguém dá uma questão para a nossa lista? Ou seja, foi isto que realmente está aqui, foi o que foi dito, mas já não corresponde. O que está aqui foi efetivamente o que foi dito, mas não corresponde ao que faz sentido, né? Aquilo que se pretendia dizer, como é evidente. Doutora Maria Dastro, tomou nota? Mais alguém quer colocar alguma questão em relação a esta ata? Se não, vamos passar à votação. Pergunto quem vota contra, uma chamada de atenção, que é, pode votar a ata, podem votar os membros que estiveram presentes nesta reunião. Ok? Pergunto se alguém vota contra, se alguém se abstém. É, portanto, aprovada por unanimidade. Depois é preciso verificar dos membros presentes quem é que não esteve e que não pode votar esta ata. Passamos de seguida à ata relativa à sessão ordinária da Assembleia realizada em 27 de abril de 2023. A metodologia que proponho é exatamente a mesma. Não sei se alguém tem alguma questão que colocar. Não há questões a colocar. Se não há, vamos passar à votação. Pergunto quem vota contra, quem se abstém. É também aprovada por unanimidade. Mais uma vez, é preciso depois apurar os membros que não estiveram presentes nessa respectiva reunião. Tratados estes pontos, vamos entrar no nosso período de antes da ordem do dia e pergunto dos membros da Assembleia Municipal, neste período antes da ordem do dia, se alguém pretende colocar alguma questão. Tenho a inscrição da Cecília, do Nuno Grave, João Tunas, o Fernando, não, Manuel Jorge, o Bitó, Vítor Fialho. Então, recapitulando e por esta ordem, tenho inscritos a Cecília, o Nuno Grave, o João Antunes, o Manel Jorge Rafael e o Vítor Fialho. Corresponde? Não deixei passar ninguém? Cecília, faz favor. Ora, então, muito boa noite a todos. É um assunto um bocadinho sensível, mas foi remetido para esta Assembleia e nós, o Viva, não podemos deixar passar sem colocarmos a questão, uma vez que a mesma não foi esclarecida a quando da reunião da Câmara. Tem a ver com a visita institucional do município de Viana do Alentejo ao município de São Miguel Cabo Verde, com a Escola Profissional Fial de Almeida da Vidigueira, onde foi mencionada nesta visita de uma forma que nós achamos indevidamente. Foi-nos dito que o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Estevão Pereira, participante na visita institucional do município de Viana do Alentejo ao município de São Miguel Cabo Verde, desenvolveu atividades para a Escola Profissional Fialho de Almeida da Vidigueira, onde tem responsabilidades. Foi um assunto que nem queríamos acreditar, uma vez que era uma visita do município de Viana e o município da Vidigueira não está integrado. No entanto, fomos confirmar no Facebook, e realmente no Facebook institucional, no município de São Miguel, Cabo Verde, foi confirmada a situação e é referida na informação que, e passo a citar o que consta do Facebook, em decorrência da visita da delegação de Viana do Alentejo, surge esta parceria que beneficia jovens do município de São Miguel, dando-lhes a possibilidade de realizar uma formação profissional na Escola Profissional Fialho de Almeida, cito, em Vidigueira, em condições muito vantajosas.
A informação também alerta que se tem o 9º ano completo, idade máxima 17 anos, até à data de 15 de setembro de 2023, e se estivesse interessado nos cursos técnico de apoio psicossocial, técnico auxiliar de saúde, técnico de desporto ou técnico de vitivinícola, podia efetuar a sua inscrição até ao dia 23 de junho, através de um preenchimento de um formulário no gabinete de apoio à formação da Câmara Municipal. Os estudantes contemplados beneficiam de um subsídio de alimentação, subsídio de alojamento, uma bolsa de profissionalização e uma bolsa de estudo, a fim de poder ter todas as condições para fazer a sua formação. Para mais informações, dirija-se ao Gabinete de Apoio à Formação. Trata-se, portanto, de uma situação que é inacreditável, pois não é possível que uma iniciativa financiada e promovida pelo município de Viana do Alentejo ter alguém da comitiva a desenvolver ações para outra entidade que nada tem a ver com o município. Estas questões foram levadas à reunião da Câmara pelo nosso vereador e a resposta do Sr. Presidente na altura foi que não conseguia responder, que ia ter que perguntar ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Estevão Pereira, o que se tinha passado. Soube que ele tinha estado numa visita na dita escola, pensa que foi nesse contexto e foi voltado, o nosso vereador voltou a questionar porque não lhe parecia legítimo existir em agendas paralelas, muito menos para tratar de assuntos de interesse pessoal ou profissional. Deveríamos conhecer a agenda na sua globalidade e ficávamos a aguardar as respostas. A resposta veio pelo Facebook, pelo Dr. Estevão Pereira, que respondeu ao nosso vereador e que mencionou num texto um pouco longo, que tinha só dado uma ajuda, tinha sido convidado a falar, porque pronto, seria uma colaboração, uma parceria que podia haver, nada de muito relevante, uma vez que ainda por cima estava ligado a essa área, achou que era normal prestar esse tipo de esclarecimento. O nosso vereador ainda nessa reunião, e sobre a visita institucional do município de Viana do Alentejo, aliás, já na segunda reunião, da visita que o município fez ao município de São Miguel Cabo Verde, com a escola profissional FIAI da Almeida da Vidigueira, sobre este tema ainda faltam esclarecimentos. Nessa altura, segundo as novas informações no Facebook oficial da Câmara Municipal de São Miguel, estava bem explícito que a bolsa de estudo, que contempla o subsídio de alimentação, de alojamento e custos adicionais, são as mais-valias apresentadas aos estudantes micaelenses, caso pretendam ingressar na Escola Profissional FIAI de Almeida, em Vidigueira, Portugal. As informações foram passadas no cumprimento à agenda da visita ao nosso município da delegação de Viana do Alentejo, que esteve hoje nas escolas secundárias de São Miguel e Olgário Tavares, tendo-se reunido com as equipas de direção, igualmente os estudantes das referidas instituições de ensino. A delegação pretendia não só conhecer as escolas, analisar as possíveis áreas de parceria, como apresentar aos estudantes a Escola Profissional FIAI de Almeida, sito em Vidigueira, Portugal. Com isto, os estudantes micaelenses passavam a contar com mais uma opção de instituição de formação profissional em Portugal, graças à profícua parceria entre os municípios. Esta situação é muito grave, porque não se pode dizer que foi só uma apresentação, uma simples divulgação, porque com todas estas explicações, com tudo tão bem definido, é impossível que tratasse de uma conversa só de existe e pronto, vou dar prestar o meu conhecimento e tentar ajudar. Esta situação, para além de grave, é uma situação que não é normal, tal como é revelado, foi apresentado aos estudantes à Escola Profissional FIAI de Almeida, sito em Vidigueira, situação que não é aceitável, que o Presidente da Assembleia Municipal de Viana do Alentejo, com responsabilidades naquela escola, apresente a referida instituição e suas vantagens numa visita promovida pelo município de Viana do Alentejo. Esta informação foi confirmada pelo Sr. Presidente da Câmara Municipal, porque a resposta foi que deveriam ser colocadas estas questões ao Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Viana do Alentejo, mas que lhe parecia uma situação normal. O Sr. Vereador voltou a questionar, a dizer que não era uma situação normal e que o Sr. Presidente da Câmara foi o responsável pela visita, pelo que tem que dar respostas.
mas naturalmente será questionado o Presidente da Assembleia Municipal de Viana do Alentejo no lugar certo. Aqui estamos. Note-se que as responsabilidades nesta matéria do Sr. Presidente da Câmara aumentam também devido à participação do seu assessor na referida iniciativa. Não ficamos satisfeitos com a resposta dada pelo Sr. Presidente da Câmara nas reuniões mencionadas, por isso trouxemos este assunto outra vez e gostávamos de ser esclarecidos. Obrigado. Eu peço desculpa a quem tem inscrito, mas vou já tentar responder, vou tentar esclarecer da melhor maneira que conseguir, espero ser eficaz, tentar esclarecer esta questão. Primeiro, duas notas. Eu percebi, pelo resumo da sua participação na reunião de Câmara que o vereador Costa da Silva tinha feito referência a este assunto, obviamente, e foi uma informação que mandei para o Facebook do vereador Costa da Silva, pretendi apenas esclarecer. Claramente não fui bem sucedido. Portanto, não fui bem sucedido no esclarecimento, ou quem deveria entender não quis entender. Tanto assim que numa reunião de Câmara seguinte, o vereador voltou novamente com esta matéria. Uma das coisas, aliás, penso que foi a última coisa que escrevi naquele texto que mandei para o vereador Costa da Silva, foi dizer que estou sempre disponível para discutir, não importa o quê, com quem for, não importa em que circunstância, prefiro sempre que seja pessoalmente. Portanto, claramente, prefiro esta abordagem agora que foi feita. Quero dar mais uma vez desejar as boas-vindas à Cecília e verificar que vem a forma, portanto, ainda melhor, ainda mais bem-vindo. Em relação à matéria, em concreto, que esteve aqui, a colocar para a nossa discussão e eventual sua, vossa informação. Como eu tive a ocasião de escrever ao vereador Costa da Silva, foi uma narrativa, em cima de meia dúzia de informações soltas, juntaram-lhe as pontas e construíram uma narrativa. Construíram a narrativa que quiseram construir. E a seguir foi só alimentar. E sabemos, todos sabemos, como é que funciona esta ideia, nomeadamente em termos de redes sociais, como é que funciona. Portanto, criámo-la, é uma planta. Nós plantamos, vamos regando, ela vai florescendo, vamos alimentando, e é assim que funciona. Mas, mesmo assim, não é mais do que uma narrativa. Aliás, se percebêssemos, todos nós, um bocadinho mais das matérias que estão aqui em discussão, percebíamos logo, na base, que é uma narrativa que não faz sentido. Com base dessas coisas todas que referiu, com base em duas coisas que aí estão, que eu já lhe vou explicar. Mas começar pelo princípio. Eu tive um prazer imenso, da última vez que o Presidente Arménio esteve cá no Conselho de Viana, deixou um convite, aliás, como costuma fazer cada vez que cá vem, deixou um convite ao seu Presidente da Câmara, e fez questão de me convidar também a mim também para ir nessa delegação, não só por ser Presidente da Assembleia Municipal, mas também um bocado em honra e agradecimento de toda a colaboração que ao longo destes anos de germinação entre os nossos municípios nós temos tido e de alguma forma também reconhecer o papel da minha intervenção nessa matéria. Portanto, formulou o convite, que eu aceitei obviamente com um imenso prazer. A última vez que lá tinha estado naquele concelho foi há, não sei, 13, 14 anos atrás, para aí talvez, à volta disso, foi a última vez que lá estive, já tinha estado uma primeira vez, tive uma segunda e agora fui lá numa terceira vez, e devo dizer-vos que fiquei muito satisfeito com os saltos qualitativos que eu vi naquelas terras. O nível da qualidade de vida melhorou imenso, foram feitos uns e outros que estão em execução, uma série de projetos estruturantes que nós pudemos ver durante esta visita, durante estes dias que lá tivemos. Sim, tínhamos uma agenda, sim, estava programado cada um dos dias, sim, estava programado num dos dias, quarta-feira de manhã, uma ida às escolas, tudo isso fazia parte da nossa agenda. E a agenda foi executada, enfim, com pequenas alterações, mas foi mais ou menos executada dentro daquilo que estava inicialmente proposto pela Câmara de São Miguel. Na quarta-feira de manhã, nós fomos, efetivamente, estava na nossa agenda, deslocarmos-nos à Escola Secundária de São Miguel. E fomos. Fui eu, foi o adjunto do Presidente da Câmara, o Presidente da Câmara de Viana, nesse dia, nessa manhã, não nos acompanhou, ficou na residencial onde estávamos a trabalhar, fazer uma reunião, aliás, uma reunião online, não é em confidência nenhuma, diz ele, fazer uma reunião online com os serviços da Câmara, por isso não nos acompanhou. O Presidente da Câmara de São Miguel era dia de atendimento aos munícipes, acompanhou-nos até à escola, apresentou-nos à direção da escola e foi-se embora. Não ficou connosco nessa manhã. Quem ficou connosco foi um senhor, que é o Mohamed Camará, que é o chefe de gabinete do Presidente da Câmara, e a vereadora Cesaltina, que tem o pelouro de educação.
Portanto, do elenco da Câmara de São Miguel, foram essas duas pessoas que ficaram connosco. Fomos à escola, fomos recebidos pela direção, como era de prever, trocámos uma série de opiniões, uma série de ideias, foram-nos colocadas em cima da mesa uma série de pedidos de ajuda para equipar uma sala de música, para equipar uma sala de informática, uma série de carências que eles lá nos mostraram. Ficámos a conhecer muito melhor a realidade que eles têm e eles não esconderam absolutamente nada. Nessa troca de conversas, fico ali com a direção da escola, estavam várias pessoas, ficou claro qual é que era o meu trabalho, a minha atividade profissional. E enquanto funcionário de uma escola profissional, foi impedido que explicasse o que era o ensino profissional em Portugal. E eu expliquei genericamente. Não expliquei, deixa-me só fazer um parênteses para dar um bocadinho um passo atrás. Na última, porque é uma informação, podem considerar que não é relevante, mas eu, para este contexto, penso que é. Da última vez que o presidente Hermélio cá esteve, num jantar nas piscinas, no restaurante das piscinas, em Alcáçovas, manifestou interesse em falar com o professor Coelho, presidente da escola de Alvito, porque tem lá alunos de São Miguel, tem alunos na escola. Por meu intermédio, falei com o Coelho e eles combinaram uma reunião na manhã seguinte, porque ele ia-se embora logo cedo, mas antes de se ir embora, ainda reuniu com o professor Coelho, junto à EB23 de Viana, para falarem exatamente das questões da escola profissional de Alvito. Uns dias antes de nós irmos, o professor Coelho ligou-me, também não é em confidência nenhuma, ligou-me e pediu-me para entregar uma mensagem ao presidente Hermélio, em relação à escola profissional de Alvito, como é evidente. Coisa que eu fiz. No primeiro dia que lá chegámos, transmiti exatamente essa mensagem. Pronto, fechou parênteses. Quando foi percebido o que é que eu fazia, foi-me pedido que explicasse o que é um ensino profissional. E eu expliquei tudo aquilo que eu sei em relação ao ensino profissional. Expliquei como é que funciona, expliquei o que são as bolsas de estudo, que não é verdade para a escola da Vidigueira. É verdade para todas as escolas do país. Todas. Todas as escolas profissionais. Todas trabalham exatamente com a mesma regra, com a mesma lei. Perdão. E aquilo que eu fiz foi explicar todas as regras que orientam o ensino profissional, seja na escola da Vidigueira, da Alvito, da Cuba, de Freixo de Espada Desembainhada, seja onde for. É igual para todos. E essa informação que consta no site é exatamente essa. É informação genérica que é verdade para todo o lado. Portanto, não se admire que tenha uma informação muito pormenorizada, é bom sinal, é sinal que eu falei em muita coisa. E ainda bem. E a minha ideia era ficar por aí. Mas a seguir, obviamente, e também conheço a realidade local, a seguir foi-me dito, então e a sua escola não pode receber alunos? E eu coloquei uma série de questões. Há pouco disse que se conhecessem um bocadinho melhor as regras do jogo, perceberiam exatamente o que é que está aí. Mas não perceberam, mas eu vou explicar. Vão passar a perceber. E eu disse que sim, e foi nesse contexto que expliquei a oferta formativa da minha escola, porque é a única que eu conheço. Eu não sei que curso é que a escola de Alvito vai fazer, ou a escola Bento Jesus Caraça em Beja, ou é para além Évora, não sei, não faço ideia. Eu sei os cursos que a minha escola vai fazer, e foi nesse sentido que falei em concreto na oferta formativa que nós vamos ter. Foi nesse sentido. Não, e porque fui, porque insistentemente me pediram que o fizesse. Há duas informações que aí estão, que são verdadeiras, foi isso que eu lá disse. Primeiro, podemos aceitar alunos até aos 17 anos. Desde que tenham 17 anos até setembro, uma coisa desse género. Primeira questão. Segunda questão. Podemos aceitar alunos que se queiram inscrever. Se quiserem inscrever, não contactem a escola diretamente, contactem a Câmara. A Câmara que faça essa gestão, de quem se quiser inscrever. E têm que se inscrever até 23 de junho. É isso que consta aí, não é? São duas informações. Sim, penso que é isso que consta aí. 23 de junho. Portanto, alunos até aos 17 anos e inscrever-se até 23 de junho. Ora, isso foi realmente aquilo que ela disse. Se eu fosse lá vender a minha escola, se eu fosse lá puxar alunos para a minha escola, eu não teria dito isso. Eu teria dito, os alunos podem se inscrever até aos 19 anos. Porque é essa a verdade. São essas as regras que todas as escolas têm. E teria dito, os alunos podem se inscrever até ao dia 31 de dezembro do ano corrente. Porque é essa a verdade. Não foi isso que eu disse. Eu disse, até aos 17 anos e não até aos 19. Que é verdade. Que é isso que a lei diz. É até aos 19. E disse até 23 de junho e não disse até 31 de dezembro. Mas é isso que a lei diz. Ora, ao fazer isto, uma razão muito simples. Eu percebi, obviamente, que era um assunto que estava a despertar muito interesse.
e se estava a despertar muito interesse, era de prever que muita gente quisesse vir. Nós, por mais que nos pudesse agradar um grande contingente de alunos cabo-verdianos, moçambicanos, santomé, etc., nós não temos condições locais para alojar grandes grupos de pessoas. Nós conseguimos alojar 5, 6, 7, 10. Nós não conseguimos alojar muito mais que isso. Portanto, se esta informação que eu vou estar a dar agora fosse conhecida ou tivesse sido pesquisada, e pode ser pesquisada, porque isto é público, como é evidente, faz parte das regras legais do Ministério da Educação, se essa informação tivesse sido pesquisada, facilmente chegariam à conclusão que aquilo que eu disse não foi para chamar, peço desculpa pela expressão, contentores de alunos. Não foi isso. As regras que eu lá disse foi, pronto, ok, se tiverem interesse, vamos tentar ver se é possível ou não, dentro destas regras. Mas as regras elas próprias já foram altamente limitativas para travar uma série de intenções. E foi isto. Portanto, falei na Escola Profissional de Vidigueira, quando me foi pedido para o fazer, e falei na oferta formativa da Escola Profissional de Vidigueira, quando me foi pedido para o fazer. E era dessa que eu sabia falar, das outras, obviamente, não sabia falar. A seguir a essa reunião, fomos convidados a dar a conhecer a escola, a circular com aquela comitiva de professores por dentro da escola, e fizemos-lo, obviamente. Já quase no final, foi-me perguntado novamente se eu não podia falar para alguns alunos que lá estavam das regras que tinha dito aos professores. Houve uma série de coisas que foram pedidas também. Para além de poderem mandar alunos, perguntaram se não podíamos fazer intercâmbio de professores, por exemplo. Mandar alguns professores portugueses para lá durante 4 ou 5 semanas e chamar alguns professores cabo-verdianos também durante 4 ou 5 semanas. Não dei abertura para isso, são esquemas de trabalho. Não sei sequer se são possíveis de fazer, senão nós nunca fizemos. Por isso não dei abertura, a qualquer tipo de abertura, a esse tipo de coisas. Quando acabámos de fazer aquela volta na escola, foi-me perguntado se podia falar nesta matéria para divulgar os cursos profissionais, as escolas profissionais, para um conjunto de alunos que lá estavam. E eu disse que sim, obviamente, não custava nada, e fiz esse papel. Eu não estou seguro, ponto final, eu não estou seguro se estava previsto na nossa visita, naquela quarta-feira de manhã, a ida a uma segunda escola. Não sei. Mas a verdade é que fomos. Dali, fomos levados para uma segunda escola, onde basicamente o esquema foi a mesma coisa. Não fomos recebidos pela direção da escola, fomos recebidos pela diretora da escola, que com quem já tinham falado ao telefone, a dizer o que é que tinha acontecido na primeira, e quando chegámos à segunda, basicamente o esquema de trabalho foi o mesmo. Foi dar uma voltinha no edifício para conhecer o que é que lá estava, e foi-me perguntado, importa-se dizer aos alunos quais é que são as regras do ensino profissional, e mais uma vez não me importei, e fiz um papel muito parecido àquilo que tinha feito na primeira escola. Portanto, foi assim que aconteceu. Foi isto que aconteceu, com esta naturalidade com que eu estou aqui a colocar. Em cima disto, procurar construir uma narrativa de que a escola, até porque é injusto, a Escola Profissional da Vidigueira foi à boleia da Câmara de Viana, eu, funcionário da escola, fui à boleia da Câmara de Viana para ir lá vender o meu negócio. Antes de mais, é injusto. E depois, pode ter outro tipo de classificação, francamente, que não vale a pena agora aqui desenvolver. Mas o que importa é que não é verdade. Não cola nada com a realidade. Aquilo que se passou foi exatamente aquilo que eu disse. E volto a insistir neste ponto, centrem-se nestes dois fatores, nestas duas informações que eu chamei a atenção, porque são fundamentais para se perceber o papel que eu tive lá. Se eu fosse lá tentar chamar alunos para a minha escola, eu teria dito, podem vir até aos 19 anos e podem inscrever-se até 31 de dezembro. Não foi isso. Eu disse, podem vir com 17 e têm que estar inscritos até dia 23. Qual é que é a expectativa? É, se alguém quiser vir, é encolher o leque. Não é alargar o leque. É encolher o número de possíveis candidatos que eventualmente queiram vir. Perdão. O município, nós temos na Escola da Vidigueira vários alunos de várias origens palopes, nomeadamente de Cabo Verde. Do Conselho de São Miguel não temos nenhum, e eu acho que eu saiba, no passado nunca tivemos. No entanto, se houver condições para permitir algumas vagas para alunos daquele concelho, não tenham a menor dúvida que eu irei fazer aquilo que puder fazer para que isso seja possível de alcançar. Algumas, nem de perto nem de longe, sei, obviamente, que vamos chegar perto das expectativas que quer um conjunto de alunos em São Miguel podem ter criado, quer eventualmente o município de São Miguel pode também ter criado.
nem de perto nem de longe isso será possível. Se alguns vierem, tudo bem, neste momento já há vários a frequentar a Escola de Alvito. Por exemplo, o município de São Miguel, Cabo Verde, tem umas relações externas bem, na minha opinião, bem construídas, bem montadas, tem germinações com vários municípios de Portugal, alguns deles de grande dimensão, como estou a pensar em Oeiras, por exemplo, que é um deles, Lagos, no Algarve, por exemplo, Braga, por exemplo. Portanto, é um município muito bem relacionado com municípios portugueses de grande dimensão e eles vão tentando sempre, e bem, é esse o seu trabalho, nas mais diversas frentes, ajudar aquela gente, ajudar o seu povo. E nesta parte da formação também é assim. Eu sei que eles têm colocado alunos em vários municípios, em vários níveis de ensino, inclusivamente no ensino profissional, inclusivamente nas universidades, eu sei muito bem que isso tem acontecido e continua a acontecer. Portanto, se de alguma forma eu puder ajudar a que meia dúzia de jovens daquele concelho possam vir estudar para cá, não tenho dúvida nenhuma que o farei, sem o mínimo problema. No entanto, quero deixar isto claro, a narrativa que foi construída não cola com verdade, não foi isso que aconteceu, o que aconteceu foi com esta naturalidade com que estive aqui a descrever. Isto é que aconteceu. Senhores Presidentes, posso intervir? Peço licença aos dois, depois explicarei porquê. Senhor Presidente da Câmara é que sabe. Então, é um vereador que está a pedir a palavra. Se o Presidente da Câmara autorizar, não sou eu que o vou intervir. Muito boa noite a todos. Antes de mais, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, todos os deputados municipais, senhoras vereadoras e ao público aqui presente e funcionários também, um cumprimento especial. Naturalmente, eu fui citado várias vezes nisto como um construtor de narrativas e como construtor de narrativas faz-me sempre lembrar de má memória outros que tinham as suas narrativas em relação às histórias pouco animadas, digamos assim. Sr. Presidente, em primeiro lugar, quero dizer o seguinte, o assunto, este tema, foi colocado no órgão próprio, chamado órgão Câmara Municipal, ao Sr. Presidente da Câmara como responsável, como líder desta comitiva ao município de São Miguel Cabo Verde. O responsável é o Presidente da Câmara Municipal de Viana do Alentejo. O Sr. Presidente da Assembleia Municipal foi convidado a participar, participou na comitiva organizada pelo município e não pela Assembleia Municipal. Senão, a Assembleia Municipal, presumo eu, teria sido discutido o assunto aqui nesta Assembleia Municipal. E esse não era o meu papel. O meu papel era, na reunião de Câmara, saber tudo o que se passou sobre esta história. Porque ouvi alguma história sobre isto, a narrativa, como me referiu, o comentário que eu ouvi foi que o Sr. Presidente inicialmente foi lá, uma das iniciativas em que esteve presente, o Sr. Presidente da Assembleia Municipal esteve a divulgar a escola onde tem um papel importante, da Escola da Vidigueira, Fialho de Almeida, escola profissional, e nesse contexto, Sr. Presidente, os factos são factos, e foi com base no Facebook institucional daquele município que foi questionado. E o Facebook refere precisamente, é que foi no âmbito precisamente desta comitiva que foram desenvolvidas estas iniciativas. Diz cá, claramente, Sr. Presidente, e o senhor de facto respondeu-me, e eu insisti na segunda reunião de Câmara, não para construir uma narrativa, mas para esclarecimento no órgão próprio, esclarecimento que não obtive, mas há aqui uma coisa que confirmou que tudo que aqui está é verdade, tudo que aqui está em termos daquilo que foi dito, nomeadamente pelo Facebook oficial do município de São Miguel de Cabo Verde, em determinada altura referia isto em relação à delegação. Portanto, já num segundo posto, depois da sua resposta a mim próprio, depois de eu ter feito a minha prestação de contas, como faço habitualmente, sobre todos os temas em que refiro na reunião de Câmara. E vou continuar a fazer, evidentemente. A delegação pretendia não somente conhecer as escolas, que era aceitável, e nada contra a delegação, atenção, ter ido o seu presidente, ter ido o assessor, fosse quem fosse, era uma opção política da Câmara, entendia-se, foi convidado, não foi, não nos cabe a nós, muito menos eu como vereador, questionar isso, não tinha que questionar, no meu entender. Mas a delegação pretendia não somente conhecer as escolas, que seria aceitável,
analisar as possíveis áreas de parceria, que seria aceitável, ou seja, a delegação pretendia, como apresentar aos estudantes, a Escola Profissional Fial de Almeida, cita em Vidigueira de Portugal. É o que aqui está. O senhor não disse que era mentira, ninguém disse que era mentira. Isto é o que está no site oficial. E, senhor Presidente, estamos a construir narrativas. Não, isto é a verdade. Na comitiva, teve como objetivo, está aqui, apresentar a Escola de Vidigueira, onde o senhor tem responsabilidades. Não, o senhor foi lá, desculpe dizer isto com toda a franqueza, esteve errado, esteve mal. Não tem que apresentar a sua escola numa visita institucional do município de Viana do Alentejo. Eu acredito que pudesse apresentar todos os exemplos, no melhor sentido, valorizando o ensino profissional em Portugal, incentivando os alunos a participar, mais parceria no âmbito dos palopos. Agora, propor a escola, como é que está? Não está outra coisa, eu sei ler, das poucas coisas que posso saber é conseguir ler o que está lá escrito. A não ser que tenham enganado nas vírgulas, há uma coisa. E diz que teve como objetivo esta visita apresentar a Escola Fialho de Almeida. Isto é o que está cá, mas não está, não foi verdade. É essa a questão central. Portanto, tudo o que esteve a dizer, para além do que aqui está, é que é uma narrativa justificativa de encantar, a dizer que esteve lá com... Também eu acredito que a sua solidariedade é grande e queira ajudar. E depois, quando os outros o confrontam, fica incomodado. Tem que ser nos órgãos próprios, e foram nos órgãos próprios que isso foi questionado. Eu não tenho problema nenhum de dizer nos olhos aquilo que penso de uma maneira, tanto que o estou a fazer com toda a clareza. Mas aqui, é perante isto, tem que responder que foi lá apresentar aos estudantes, é o que lá está, teve este objetivo, apresentar a escola profissional. Se o fez, fez mal. E se o fez, no mínimo, devia pedir desculpas ao município que lhe pagou a viagem por ter feito isso, que fez errado. Fez errado, peço desculpa, não o devia ter feito. Podia ter apresentado o ensino profissional em Portugal, a Escola Profissional Fialho de Almeida não podia estar aqui, peço desculpa. Em maneira alguma. Portanto, isto está cá no primeiro posto que eles apresentaram, com as vossas fotografias, no segundo posto que apresentaram, que vem desmentir a narrativa que quer vender aqui. Peço imensa desculpa. Essa é que é a realidade, perante factos, é perante isso que nós estamos. Lamento imenso. E a resposta do Sr. Presidente da Câmara também confirmou tudo, a dizer que foi verdade. Não vê mal nenhum, diz o Presidente da Câmara, não vê mal nenhum nisto que fez. Devia ver, no meu entender, devia dizer assim, olha, já conversámos, não me apercebi, portanto, eu de facto estive numa reunião, não estive lá, esteve lá o meu assessor, que me representou, que representou também a Câmara nesta reunião, portanto, há responsabilidades concretas dos dois órgãos, portanto, tenho que responder efetivamente sobre aquilo que fizeram, e está aqui, portanto, o facto é este, não é outro, facto, repito e termino, facto que confirmaram. Portanto, não há cá narrativas, não há cá histórias de encantar. Tudo o resto, a solidariedade, eu percebo, mas é esta. Tem que responder, é sobre isto que aqui está. Peço imensa desculpa. Deixa eu ver. Terminou-se, vereador? Sim. Deixe-me só... Eu passo já a palavra, Sr. Presidente. Eu só queria chamar a atenção de uma coisa. É que normalmente, nestas questões e numa Assembleia, dá-se a palavra... por ordem, obviamente, do Presidente da Assembleia e depois com a confirmação do Presidente da Câmara, aos vereadores para a defesa da honra. Não é para debater, não é para debater um assunto. Portanto, peço que sempre... Sr. Vereador? Sr. Vereador, não estamos numa reunião de Câmara, portanto... portanto, peço, por favor, cada vez que me peçam a palavra, que seja com essa intenção. A todos os vereadores, darei sempre a palavra para a defesa da honra, para alguma coisa que haja. Não para discutir um tema que é para ser discutido na Assembleia. E neste caso foi posta uma questão ao Presidente da Assembleia Municipal, ele respondeu e se alguém teria ou terá ou quiser debatê-la, são os deputados da Assembleia, são os membros da Assembleia e não os vereadores. Agora sou eu, Sr. Vereador, agora sou eu. Muito obrigado. Eu parece-me que atualmente quem está a precisar da defesa da honra sou eu. Nós, vereador, já ouvimos, acho que já está a abusar, já ouvimos. Já teve bem o seu tempo, sem interrupção, não foi incomodado. Não foi incomodado por ninguém, disse tudo aquilo que quis dizer. E nós ouvimos, eu ouvi, todos ouvimos. Tenha um bocadinho de calma, que nós também estamos... Pronto, eu também. As narrativas são assim mesmo, é ao bocado é por figura de estilo, comparei-as às plantas que nós semeamos e regamos e vamos alimentando. Até nos mais pequenos pormenores nós as percebemos. E
o vereador Costa da Silva sabe, tal como eu sei e como todos nós sabemos, que não andamos cá desde ontem. Esta mesa onde nós estamos é para os eleitos da Assembleia Municipal, não é para os vereadores. O vereador Costa da Silva insistiu em ficar aqui, mas ficou colocado estrategicamente para fazer a intervenção que estava a fazer, para que aquela câmara frontal pudesse focar bem e ficar bem claro o que estava a fazer. Portanto, nós não andamos cá desde ontem. Nós sabemos exatamente como é que estas coisas se fazem. Passando, aquilo que foi dito, o processo de intenções em que o senhor insiste, depois de uma primeira reunião, de uma segunda reunião de câmara, depois de alguma tentativa de informação que eu tentei dar, depois da resposta que eu dei há pouco à membro da Assembleia, Cecília, não serviu de nada. Portanto, não é por falta de capacidade minha de comunicar, não é por não estar a dizer aquilo que aconteceu, é porque aquilo que eu estou a dizer não cumpre os objetivos de quem criou a narrativa. Portanto, a minha informação nunca vai servir, nunca vai valer, porque o pressuposto em que está assente é outro. É um pressuposto de que ela foi realmente criada, portanto, se está escrito, foi assim que aconteceu. Mas também está escrito, não foi assim que aconteceu, ponto. Mas se também está escrito, a questão que parece que não é nada importante para ninguém, de eu dizer que o limite é 17 anos e que o prazo de inscrições é 23 de junho. Parece que não é nada importante. Mas acreditem que é. Acreditem que faz toda a diferença. Se calhar, com estas regras que eu aqui pus, que eu lá defini, podem aparecer 5 ou 6 mil desinteressados. Com as regras que a lei permite, se calhar apareciam 50 ou 60. Não existe capacidade local para isso. Eu escrevi, quando escrevi lá no Facebook do vereador Costa da Silva, deixei uma ideia que para mim é tão clara, para mim é tão evidente, que eu custo a entender como é que isto não passa, que é, a ajuda é necessária de cá para lá. E não o contrário. Eles é que estão a pedir a nossa ajuda. São eles que pretendem que se criem condições locais para poder ajudar aquele concelho, para poder ajudar aquela gente, para poder ajudar aqueles jovens. E não o contrário. Não é Cabo Verde, não é São Miguel em Cabo Verde que está a fazer favor nenhum ao município de Viana, ou à Escola Profissional da Vidigueira, ou à Escola Profissional de Alvito, ou a outra escola qualquer. Não é isso. São as condições que se criam cá é que podem ajudar aquela gente. Isto é que conta. Procurar inverter a ampulheta é estar a ver o filme ao contrário e é estar a partir de uma premissa, que não é a premissa correta, e logo todas as condições, todas as, enfim, considerações que possam ser feitas a partir daí são enviesadas, completamente enviesadas. Nuno Grave, faz favor. Só um momento. João? De intervir, o João Antunes está inscrito. Quando chegar à sua vez, pode dizer o que quiser sobre este assunto. Mas quer discutir este assunto? Continuar a discutir este assunto? Estava em discussão? Sim, foi colocado em cima da mesa. Nuno? João, faz favor, para continuar. Boa noite a todos e a todas. A termos de cooperação transnacional é um aspecto muito importante. Aliás, eu comecei também a minha atividade profissional dentro destas áreas. Tive a oportunidade também de fazer algumas iniciativas de desenvolvimento e penso que colaborar e cooperar com os PALOP em geral e com Cabo Verde em particular é uma situação adequada e já vê um historial deste município de trás e isso é salutar, é saudável. Infelizmente, lamento que tenha sido criado aqui um incidente e que os assuntos realmente importantes tenham sido passados para segundo plano, porque, do meu ponto de vista, parece ter existido realmente aqui um erro de interpretação e de análise. Terceiro, se um dos temas era a educação, eu perguntava também ao Executivo se não equacionaram a deslocação da senhora Vereadora, porque, no fim de contas, é ela que tem e que faz parte do Executivo e tem o pluro das questões educativas, uma vez que trabalharam durante uma manhã estes aspectos, daquilo que ainda há pouco o Sr. Presidente da Assembleia Municipal nos referiu, foi uma manhã passada, eu só perguntava se equacionaram ou não a deslocação também da Sra. Vice-Presidente. Quarto, a comunicação social refere, no texto que é publicado, que foram trocadas ideias. Para além das ideias,
Eu questiono se existiu realmente mais resultados que nos possam aqui indicar. Coisas concretas, palpáveis, em termos de resultados, de ações, de metas, calendários, cronogramas, para que não sejam só simples ideias no ar. Quinto, a comunicação social também refere que as áreas abordadas foram a proteção civil, os bombeiros, saneamento e turismo rural. Em lado nenhum, eles referem que a educação foi abordada na visita institucional a Cabo Verde. Sabendo que à partida foi informação transmitida pelo município, eu perguntava porque é que não referiram que a educação foi um dos temas que foi abordado e que estava na agenda desta visita. Para, em nome da transparência e da accountability, seria pertinente que nos indicassem o custo-benefício destas visitas, desta visita em particular. No fundo, se fosse possível nos transmitirem, para termos uma ideia, qual é que foi o valor em que ficou a visita e em termos de benefícios, que está relacionado com o que eu ainda há pouco disse, em termos de resultados e coisas concretas palpáveis. Finalmente, sexto e último, tendo conhecimento que este Executivo tem muitas visitas e fazem deslocar muitos técnicos e dirigentes, fazemos votos para que futuramente exista mais atenção e mais critérios neste tipo de situações, porque os recursos do município não são ilimitados e um dos princípios da economia é que não há almoços grátis. Disse. Obrigado, João. Sr. Presidente, não sei se quer dizer alguns comentários, se continuamos com o esquema que estava previamente de inscrições, é melhor? Faz favor. Não tenho grandes coisas para dizer, a não ser que, em primeiro lugar, boa noite a todos os membros da Assembleia, todo o público também. O que tenho a dizer sobre isto é que, obviamente, que não foi equacionada a visita da Sra. Vereadora, nós somos dois e não iríamos os dois, obviamente, numa visita destas. O Presidente Arménio, quando cá esteve, fez questão, quando ele disse que pronto, ia equacionar nessa altura quem é que iria, ele disse-me que fazia questão que fosse o Presidente da Câmara, visto que o Presidente do anterior Executivo nunca lá tinha ido. Tinha-se feito representar por um vereador e ele próprio não tinha lá ido. Ele gostaria de lá ter o Presidente da Câmara. Eu não pus qualquer entrava a isso e fui eu. De qualquer das maneiras, os outros temas todos dizem-me respeito a mim, não à vereadora, não era por uma manhã visitar uma escola que eu deixaria de ir para equacionarmos a questão de ir à vereadora. Não percebi aqui a outra pergunta que fez, porque é que nós não publicámos ou porque é que não foi publicado, não entendi esta pergunta. A questão de custo-benefício, penso que não é muito difícil de percebermos uma viagem que eu agora não me recordo de cabeça, porque felizmente tenho mais em que pensar e coisas muito mais importantes, mas andou dentro para as três pessoas nos 1.600 € ou 1.900, não tenho bem a certeza. Posso depois ver essa informação e fazer chegar, mas 1.600 € ou 1.900 € para uma visita desta natureza, eu acho que o custo-benefício está explicado. Não tenho mais nada para dizer. Só dar duas notas em relação a isto, porque se bem entendi a questão que o João Antunes nos colocou, em relação àquilo que a comunicação social cabo-verdiana falou, divulgou. A portuguesa deve ter ido beber à comunicação social cabo-verdiana, deve ter sido. Não sei o que é que foi, mas deve ter sido isso. Não, eu vou explicar, não. No primeiro dia foi organizada lá uma sessão na Câmara, com a Câmara, com a Assembleia Municipal, com um conjunto de técnicos do município, sessão na Câmara, onde foram, no fundo, uma sessão de boas-vindas. E foi nessa sessão, no primeiro dia, na manhã do primeiro dia, onde esteve presente a televisão de Cabo Verde e mais alguns órgãos de comunicação social. Portanto, foi a informação que os presidentes da Câmara de Viana e da Câmara de São Miguel passaram à comunicação social que lá estava. Eu não sei o que é que estava na comunicação social portuguesa, mas muito provavelmente terá vindo na sequência das declarações que foram prestadas à comunicação social nessa sessão, nesse primeiro dia. Eventualmente foi isso, não sei. Admito que tenha sido. Uma outra coisa, por exemplo, só para explicar e saltar.
Foi montado há muitos anos atrás uma parceria com São Miguel a partir de um projeto que se desenvolveu entre o município de Viana e a Associação Terras Dentro. Um projeto de formação profissional, que permitiu dar um conjunto de competências a um conjunto de mulheres que ficam lá numa zona do interior. Eu chamo-lhe a Ribeira de Principal. Dar competências profissionais a um conjunto de mulheres que ainda hoje estão a dar frutos. Aquela gente aproveita os produtos naturais que têm, transforma-nos, aprenderam a transformá-los e têm algumas competências a nível de comercialização. Em paralelo com isso, foi montado um sistema de sinalização de trilhos, porque aquilo é uma zona montanhosa, um sistema de sinalização de trilhos, de percursos pedestres, que ainda hoje estão a ser usados. Foram dois projetos, hoje, muito valorizados, de quem toda a gente diz bem, de tal maneira que nos voltaram a pedir ajuda a esse nível, hoje, ao Presidente da Câmara, não a mim. É, se possível, que se volte a tentar montar uma parceria com a Associação Terras Dentro, para ver se, de alguma forma, é possível ajudar aquelas pessoas, tal como já foi feito no passado, se é possível voltar a ajudar. É apenas mais um exemplo de uma matéria que foi, de um pedido de ajuda, digamos assim, que nos foi feito. Eu hoje já não me vou molhar nessas coisas, como é evidente. O Presidente da Câmara hoje é que é a pessoa responsável por isso. Nuno Grave, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Então, na última Assembleia Municipal de 27/4, portanto, a última Assembleia Ordinária que tivemos, portanto, quando questionei o Sr. Presidente da Câmara quanto ao estado em que se encontrava a Quinta da Joana, o Sr. Presidente referiu que o espaço não tem tido a atenção que merece, estando também este Executivo refém de um contrato milionário que foi feito para alguns amigos, estando o município a pagar 2.500 euros mensais. Referiu também, e consta na ata que aprovámos ainda há pouco, na possibilidade que existia de rescisão de contrato com a empresa, coisa que o anterior Executivo não teve coragem de o fazer. Portanto, estas palavras, efetivamente, deixou-nos preocupados e tentámos perceber melhor o que é que estava aqui em causa, também para que todos os membros da Assembleia ficassem a perceber os contornos e o alcance destas palavras. Portanto, consultámos o referido contrato, portanto, foi assinado dia 8 de abril de 2021, No que diz respeito à falta de coragem que o Sr. Presidente refere do anterior Executivo para rescindir contrato com a empresa, julgamos nós, em nossa opinião, como é óbvio, não ser de todo razoável, nem fazer qualquer sentido, rescindir o contrato que tinha tido início há 5 meses, isto porque o anterior Executivo terminou o seu mandato 5 meses depois de ter assinado este contrato. Portanto, isto é a nossa opinião. No que diz respeito aos valores em causa, verificou-se que estão registados 2.300 euros mais IVA, o que responde a um valor de 2.497 euros mensais. E, quando comparado com o anterior contrato que existia, pronto, até dia 8 de abril, que até tinha, é um contrato que vinha do anterior Executivo, pronto, da CDU, percebemos que o município de Viana estava a pagar 615 euros para a manutenção do espaço verde apenas das piscinas. Pronto, e o novo contrato de 2.497 euros mensais inclui, além do espaço, manutenção do espaço verde da piscina, as envolventes ao pavilhão gimnodesportivo e a Quinta da Joana, portanto, todo o espaço da Quinta da Joana. Portanto, estamos a falar em mais de 2.332 euros. Julgamos nós, e como disse, em nossa opinião, que não é de todo um valor exagerado, atendendo ao aumento de espaço que foi acrescentado a este contrato e toda a manutenção necessária. E, por fim, deixar duas questões ao Sr. Presidente, que devem ser esclarecidas a esta Assembleia, para que não haja qualquer dúvida. Pronto, se já foi enviada uma carta, pronto, como o Sr. Presidente teve a oportunidade de dizer à empresa, advertindo-a para a possibilidade de uma rescisão de contrato.
e estando este Executivo em permanência há 20 meses, perguntamos nós se não será tempo suficiente para ter a coragem que falta e necessária para resolver o tema, até agora não resolvido. A segunda e última questão, o Sr. Presidente faz referência que foi feito um contrato milionário para alguns amigos. Pronto, e neste caso, Sr. Presidente, tem que concretizar e esclarecer, efetivamente, todos os membros desta Assembleia, o que é que quis dizer com esta afirmação e quem é que são esses amigos. Muito obrigado. Muito obrigado, Nuno. João Antunes, dentro da roda normal. Dentro da inscrição. Senhor Presidente, peço desculpa, é só para projetar, se não se importar. É isso. Desculpe. Sim, exatamente. É isso, é pior a projeção. Se me der 2 minutos, só para testar. Não soube. Testem. Dois são. Posso, Sr. Presidente? Então, faça favor. Voto de congratulação. Governo aprova em Évora pacote de investimentos para o Alentejo Central. Sob o tema Évora, Capital Europeia da Cultura 2027, decorreu nos dias 21 e 22 de junho a 5ª edição da iniciativa Governo Mais Próximo, com a participação dos ministros em mais de 60 atividades realizadas em todos os municípios do distrito, em contacto próximo e acessível com os autarcas e população alentejana. A reunião do Conselho de Ministros teve lugar em Évora, onde foram debatidos diversos assuntos relacionados com a região. Foi aprovado um conjunto de diplomas que reafirma o compromisso do Governo com o desenvolvimento de políticas públicas voltadas para a saúde, defesa do património, criação artística, acesso a bens culturais e gestão dos recursos naturais, entre outros temas. Destaca-se a apreciação do Plano Regional de Eficiência Hídrica do Alentejo, que prevê investimentos no valor de 993 milhões de euros, sendo 79% destinados a medidas para a agricultura, com o objetivo de garantir o consumo e a previsibilidade das atividades humanas. O plano contempla mais de 70 medidas para reforçar a governança dos recursos hídricos e promover o uso mais racional da água, além de medidas específicas para os setores urbano, industrial, turístico e agrícola. O plano para a implementação dessas medidas é até 2030, sendo que a maioria poderá ser realizada até 2027. Como sabemos, o Conselho de Viana do Alentejo também recebeu o Ministro da Saúde, Manuel Pizarro, que ao visitar o Centro de Saúde de Viana do Alentejo, esteve junto da comunidade para se inteirar das dificuldades, nomeadamente da falta de médicos no Conselho, facto que, como sabemos, condiciona a qualidade da prestação de cuidados à nossa população, bem como o término da obra do Centro de Saúde de Viana. Aguardamos também com expectativa que as tensões de saúde de Aguiar e Alcáçovas sejam uma realidade o mais breve possível. A Secretária de Estado do Desenvolvimento Regional, que visitou o Santuário de Nossa Senhora de Aires para ficar a conhecer o monumento e obra da requalificação, restauro e museologia de que foi alvo, levada a cabo pela Fábrica da Igreja Paroquial de Viana do Alentejo, com o apoio do município de Viana e que, juntamente com o projeto de reabilitação da envolvente deste santuário, representa um investimento total de 3 milhões de euros. A presença do Ministro da Administração Interna no Cineteatro Vianense, que levou à assinatura do contrato de cooperação interadministrativa com o município para as obras de construção das instalações do posto territorial da Guarda Nacional Republicana de Viana do Alentejo. Tendo este governante anunciado que a construção do posto territorial de Viana do Alentejo está avaliada em cerca de 1,3 milhões de euros, estando neste momento a Câmara Municipal em condições de colocar a obra a concurso. Embora não tendo existido ainda a visita de nenhum Ministro ou Secretário de Estado no âmbito da Educação, há a destacar ainda o projeto de reabilitação da Escola Básica Integrada de Alcáçovas e a empreitada da EPSIS, em que esta última compreende a recuperação e o reordenamento do edifício e do recinto escolar, representando um investimento de mais de 2 milhões de euros, com participado pelo Município e pelo FEDER, a 85%. O Governo também aprovou uma autorização de despesa no valor de 204,8 milhões de euros para as novas instalações do Hospital Central do Alentejo. Com esta aprovação, o montante necessário para a conclusão do projeto, prevista para 2024, está agora totalmente garantido.
A construção deste hospital público é estratégica para toda a região, sendo essencial para garantir a sustentabilidade e o desenvolvimento do Serviço Nacional de Saúde. Durante a visita à obra, o Primeiro-Ministro desafiou a reitora da Universidade de Évora a unirem esforços para a criação de um curso de medicina na instituição, com o objetivo de combater a falta de médicos na região e no país. Em caso de aprovação, este voto deve ser enviado para a Presidência da República, Primeiro-Ministro, bancadas dos partidos políticos com assento na Assembleia da República, meios de comunicação social, meios de divulgação do município, Diário do Sul e outros considerados de interesse. Muito obrigado, João. Todos vimos o documento. Alguém quer dizer alguma consideração em relação a esta proposta de voto de congratulação, proposta pela bancada do PS? Não há comentários a fazer? Não? Se não há comentários, vou pôr o documento à votação. Pergunto, quem vota contra? Quem se abstém? Uma, duas, três, quatro, cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis abstenções. Seis abstenções? Só mesmo para contabilizar quem vota a favor? O voto de congratulação está aprovado com 12, não? 12 votos favoráveis. Manuel Jorge, faz favor. Ora, boa noite a todos, então. Se me for permitido, gostaria então de tecer aqui algumas considerações sobre a atividade autárquica e também colocar algumas questões para as quais solicito esclarecimento. Então, começo aqui por fazer uma apreciação das piscinas descobertas. Como é do conhecimento geral, as piscinas descobertas são um equipamento que, pelas suas características, estão condicionadas a sua utilização às condições climatéricas. Perante as altas temperaturas que se têm verificado, pelo menos desde o mês de maio, na minha perspectiva, incompreensível que esses espaços permaneçam encerrados até tão tarde, até 24 de junho, quando as aulas efetivamente terminaram a 14 de junho. Relativamente ao encerramento, coloca-se a mesma questão. As piscinas poderiam, com boa vontade, estar a funcionar durante mais uma semana. Portanto, considero que o calendário poderia e deveria ser ajustado. É a minha opinião. Outro assunto. Relativamente ao renovado boletim municipal, e porque foi referido pelo Executivo a intenção de o mesmo passar a ter edição bimestral, ou seja, de dois em dois meses, constata-se que, passados cerca de dois meses e meio, não há notícia da consequente publicação. A questão que se coloca é, mantém-se a intenção da publicação ser efetivamente bimestral e para quando é que está prevista a nova publicação? Outro assunto. Temos conhecimento que foi deixado pelo anterior Executivo um projeto para a requalificação de uma das rotundas à entrada, à saída de Viana do Alentejo, no sentido de Évora, que pretendia homenagear a olaria enquanto atividade com tradição e forte ligação à vila. Supondo que esse projeto terá sido abandonado, pergunto, o Executivo Camarário tem alguma solução alternativa para o referido espaço? Outro assunto. A comunicação, barra divulgação das atividades promovidas pelo Executivo, continua a ser muito pouco eficaz e, sobretudo, muito tardia. Posso dar aqui um exemplo mais recente. Inauguração, sala das linhas no Paço dos Henriques, em Alcáçovas. A divulgação foi feita na véspera e solicitava confirmação da presença até o dia anterior da inauguração, ou seja, no mesmo dia. Embora, sem certeza, julgo mesmo que a divulgação foi feita exclusivamente no Facebook, o que não é o mais correto, considerando que nem toda a gente tem acesso ao Facebook. Ainda na mesma área, as escolhas da programação
cultural, em alguns casos são absolutamente desajustadas. Por exemplo, Samuel Quedas, no FIC, no Festival de Olaria, que decorreu recentemente. Podemos assistir a um cenário completamente desolador, com meia dúzia de pessoas a assistir. Ou então o espetáculo realizado a 5 de maio na Praça da República, intitulado Manifesto Funeste, completamente desenquadrado e sem qualquer interesse artístico naqueles contextos. Não está em causa a qualidade artística dos intervenientes, mas sim a oportunidade, o enquadramento e o contexto em que atuaram. E relativamente ao Samuel, eu devo dizer que sou uma pessoa que até aprecia bastante o estilo de música dele, mas acho que estava completamente desenquadrado naquele espaço. Pronto, mas isso é só a minha opinião. Por outro lado, gostaria de ver divulgada verdadeiramente a coleção de artesanato de José Manuel Água Morna, por exemplo, num outdoor à entrada da vila, porque Viana também merece ter um outdoor, porque ela é merecedora dessa atenção e porque, por enquanto, ainda existe a possibilidade ou privilégio de o autor poder servir de cicerone numa eventual visita, portanto, ele ainda é vivo. O núcleo museológico, pela sua qualidade e interesse histórico, é igualmente merecedor de uma melhor divulgação. Um outro assunto. Uma vez que há cerca de um mês se vem arrastando a substituição parcial de um passeio na Rua do Posto, em Viana do Alentejo, e considerando que passeios no estado em que aquele se encontrava existem às dezenas, para não dizer centenas, por essa vila fora, ainda por cima, numa rua com reduzida circulação de pessoas e de veículos, automóveis, não são assim tantos, o que é que motivou ou está a motivar essa intervenção? Quando até na sequência daquele pequeno troço, após o cruzamento, a rua que lhe dá continuidade nem sequer passeios tem. E aí sim justificava-se muito mais uma intervenção. Em relação às chamadas grandes obras no concelho, questiono qual o ponto de situação das obras de requalificação da EPSIS e se existe a perspectiva de as mesmas ficarem concluídas no prazo previsto. Caso assim não seja, qual a opção a tomar para evitar eventuais penalizações? Sobre o bairro de casas pré-fabricadas de Aguiar, gostaria também de ser informado se existem alguns avanços e, se sim, concretamente, em que consistem. Por último, e também para não fugir aqui à regra, sobre o mesmo assunto que temos estado a debater, e mesmo depois das explicações dadas pelo Sr. Presidente da Assembleia Municipal, eu considero que de alguém que beneficia, entre aspas, de uma viagem, longe ou perto, tanto faz, com estadia incluída e de todas as outras despesas, eventualmente, para representar um órgão ou uma entidade, espera-se desse representante que zele pelos interesses de quem está a representar e não o interesse próprio ou de outrem, a não ser que esse outrem financie a viagem. Apenas duas palavras para comentar esta situação, eticamente reprovável. Tenho dito. Sr. Presidente, já há aqui um conjunto de questões, não sei se quer responder. Então, faz favor. Nuno Grave, portanto, sobre a questão que me foi colocada sobre a Quinta da Joana, o que tenho a dizer é que, de facto, o contrato estava tão bem redigido e está tão bem redigido, mas não foi assim tão bem combinado ou tão bem acertado com o empresário, porque o empresário nem tampouco sabia que tinha que limpar o lago ou que tinha que podar as árvores. Dizia que essa não era da competência dele e que era isso que tinha acertado com os antigos chefes. Foi assim a resposta. O que eu acertei com os antigos chefes não foi limpar o lago nem podar as árvores. E se o senhor Nuno Grave, por acaso, teve a ler o contrato, viu que isso era uma das competências dele. Peço desculpa, não está referindo o contrato, Sr. Presidente. Está. Não está? Está, sim, senhor. Não está? A gente depois pode ver, mas está. Pode adesar. Podemos confirmar, mas não está. Pronto, é a sua palavra contra mim, a gente depois vai ver. Portanto, tivemos coragem, sim. Tivemos coragem e fizemos uma carta, uma carta ao empresário,
a dar-lhe um ultimato, a dizer que ele, ou ele tomava um compromisso connosco, outro compromisso em cima daquele contrato, fizesse um termo, que assumisse uma declaração em que iria cumprir e cumpria, ou nós rescindíamos o contrato. Tivemos essa coragem que o anterior executivo não teve. E ele assumiu que ia lá esporadicamente e que desta vez até se tinha descuidado mais um bocadinho que o habitual e que já havia 7 ou 8 meses que lá não ia. Obviamente que nós tínhamos feito, e temos esses comprovativos, tínhamos feito vários contactos para eles lá irem fazer a manutenção dos espaços que estamos a falar. E o que é certo é que com esta pressão, com esta coragem que nós tivemos, quando perguntou-se se nós tivemos a coragem, com esta coragem que nós tivemos, a Quinta da Joana hoje está digna de qualquer pessoa lá a visitar. Falta limpar o lago, que é da competência do empresário, o resto mantém-se limpo. Fizemos mais. Limpámos uma parte que não foi contratada, que também pertence à Quinta da Joana, que também pertence, está lá dentro da vedação, mas não foi contratada com este empresário, onde tinha pelo menos umas 14 árvores secas, aquelas oliveiras centenárias foram tiradas aí de um certo sítio, que foram lá postas e deixadas morrer, centenárias ou milenares, algumas, estavam lá todas mortas, entre outras árvores mais pequenas, sem significado, com pasto até à cintura, com pedras, com manilhas velhas, com isso tudo, que não está contratado. E também faz parte da Quinta. Também faz parte da Quinta da Joana. Nós também tivemos coragem de chegar lá e limpar essa parte toda, tirar essas árvores que estavam secas, que ninguém as aproveitava, e era uma pena estar até vê-las ali assim. Portanto, tivemos também essa coragem de limpar essa parte e que vai ser brevemente aproveitada no Abana Viana para o acampamento dos jovens. Quando falei no contrato milionário, é uma questão de fazer contas, o contrato milionário é os 2.500 euros, pelos vistos falhei em 3 euros, pelos vistos falhei em 3 euros, não eram 2.500, eram 2.497, mas era este contrato milionário que eu estava a dizer, porque este contrato somado por aqueles anos todos que foram feitos, o contrato termina em 2024, finais de 2024, meados de 2024. Não, eu posso dizer... Eu julgo que é meados de 2024. É 7 de abril de 2024. Pronto, não é meados, faltam... É 8 de abril de 2021. Ok, certo. Então, faça isso, pode fazer essas contas vezes 2.500 euros e veja se é um contrato milionário ou não. E quando digo um contrato milionário é porque o serviço não é feito. Porque o serviço não é feito. Para além disso, com este valor, se eu pudesse gerir na altura, eu tinha contratado 2 pessoas para a Câmara e com este tinha pagava-lhe e as pessoas estavam o tempo inteiro. 2 pessoas o tempo inteiro na Quinta da Joana e nas piscinas e no espaço envolvente do pavilhão. Com 2.500 euros paga-se 2 pessoas para fazerem este tipo de serviço. A tempo inteiro. E aquilo estaria sempre uma luva. Como está agora. E está digno de se ver. Julgo que as questões que o Nuno Grava depois foram estas, e gostava só de fazer aqui também umas pequenas observações que estão dentro do voto com a graduação que o João apresentou sobre os médicos de família. Os frutos vão-se vendo. No próximo julgo, não tenho a certeza se era nesta segunda-feira, se é nesta segunda-feira há 8 dias, temos mais uma médica no Centro de Saúde de Viana. Finalmente, sem ser da nossa competência, mas nós não desistimos, como dissemos aqui, como prometemos ao nosso eleitorado, que íamos fazer todos os esforços para isso. E temos o feito. Julgo que, pronto, pelo menos mais uma semana, temos uma nova médica no Centro de Saúde de Viana do Alentejo. Tal contrato fechado com a direção regional, obviamente não é connosco, a única coisa que fizemos foi, foi fazer os contactos e ir à procura de médicos. Tinham-lhe feito anteriormente, houve outro contrato ali praticamente fechado, mas em termos de valores, a médica que estava em causa não se acertou com a direção regional. Por uma diferença pouca, mas não se acertou. Mas nós já fizemos vários contactos e temos esperanças que até ao fim do ano ainda conseguimos arranjar outro médico. Temos esperanças que as coisas estão bem encaminhadas para até ao fim deste ano ainda conseguimos arranjar outro médico.
Os polos de saúde, estamos a aguardar, tinham sido pedidas, foram pedidas há 3 semanas partes do projeto e foram enviadas para o Centro Regional, para a Direção Regional, para serem avaliadas para a área técnica. Estamos à espera, já nos foi confirmado que as coisas estão em ordem, estamos à espera da assinatura do contrato. O Sr. Ministro, naquele dia que esteve em Évora e que eu tive o prazer de estar lá, tal como os outros Presidentes de Câmara da nossa CIME, disse-nos que não está esquecido da questão do Centro de Saúde de Viana. Portanto, isto para mim é um bom sinal. Vale o que vale, vale o que vale. Mas o que é certo é que ele ainda se lembra que aquele Centro de Saúde está por acabar, e ele disse que não está esquecido para nós continuarmos os nossos contactos, que certamente vai ser terminado o Centro de Saúde. Foi inaugurado por ele, então? Foi inaugurado por ele, e que ele gostaria muito de vir inaugurar agora esta segunda fase. Sobre a GNR, que o membro da Assembleia de João falou, a obra não está pronta a ser lançada. A obra não tem projeto, Sr. João Antunes. A obra não pode ser lançada sem projeto. Portanto, não vamos enganar as pessoas. Não vamos aqui tentar fazer pressão política para a Câmara enganando as pessoas. A obra não tem projeto. E o que está combinado e o que está escrito é que quem tem que fazer o projeto não somos nós. Apesar de nós já termos pedido uma reunião para que isto tenha um andamento mais rápido, para que esse projeto comece a ser feito e este posto da GNR seja também uma realidade. Nas questões que o membro Manuel Jorge, peço desculpa, que o membro Manuel Jorge me colocou, eu, se não escrevi, estou para escrever, porque acho que isso tem estado aqui na cabeça há muito tempo, desde que tem sido levantada esta polémica sobre a abertura das piscinas. Eu digo-lhe, Sr. Manuel Jorge, e a toda a gente, a abertura das piscinas uma semana após o encerramento das escolas é uma realidade. Foi uma realidade nos últimos 2 mandatos. O último mandato foi do seu partido, que também nunca alterou. E eu continuo a concordar com ela. Continuo a concordar com ela, porque os professores continuam a achar que se nós abrirmos as piscinas em alturas de aulas, há muitos miúdos, e principalmente no final, que já não têm as aulas todas e que estão em alturas de exames e de provas, que muitos deles podem ir para as piscinas e não vão à escola. E nós continuamos a cumprir, eu concordo, enquanto este Executivo assim o entender, obviamente que iremos manter este acordo, verbal que seja, mas este acordo com a escola. Na questão do boletim renovado, como disse, e eu concordo, um boletim renovado, arejado, um outro boletim. Irá para a tipografia segunda-feira, portanto o prazo era até hoje, neste caso estaremos uma semana atrasados, mas vai sair dentro do prazo, com uma semana de atraso. A tal rotunda que falou, que tinha um projeto para requalificação, é verdade, e disse duas verdades, tinha um projeto para requalificação, e essa é só uma meia-verdade, e já explico porquê. A outra verdade é que ele caiu, de facto caiu, e por isso é que é uma meia-verdade, porque nós não concordamos com ele, e estamos em projeção com outro. Sim, é isso mesmo. Portanto, aquele projeto caiu, e nós estamos a elaborar outro projeto para aquela rotunda. Em relação aos programas que falou, e aqui vou juntar o programa, a questão da comunicação ser tardia, concordo consigo em alguns aspectos, sim, é verdade, poderia estar a ser mais eficaz,
não está a ser, mas o que é certo é que as iniciativas, tirando estas duas que referiu, específicas, estes dois concertos específicos, mesmo com pouca divulgação ou tardia que seja, tivemos aqui a prova, estamos aqui na Vila da Guiar, tivemos aqui a prova, tivemos ali umas centenas de melhores pessoas. Portanto, super eficaz, pelo menos as organizações e as escolhas que temos feito são super eficazes, temos tido as iniciativas sempre, sempre cheias de gente. Esses dois concertos, o Sr. Manuel Jorge, um dia, se tiver a oportunidade de ser animador cultural ou Presidente da Câmara, aí nessa altura poderá fazer a sua escolha, se vem o Samuel Quedas ou se vem outro artista qualquer, mas neste caso cabe-nos a nós, compete-nos a nós fazermos. Muito certo, e eu ouvi, e agora, portanto, se já agora deixe-me falar a mim também. Divulgação da coleção do Sr. Água Morna, do qual eu estimo muito, é uma pessoa que eu tenho uma consideração muito grande, foi inaugurado e está lá, para quem quiser visitar, e quem está no, cá em baixo, está-me a faltar o termo, no, não é no posto de turismo, no núcleo museológico, peço desculpa. Está encarregue exatamente de ir mostrar. Isto porquê? Porque, obviamente, como toda a gente sabe, o pessoal é pouco, mas chega para tudo, e nós não podemos ter uma pessoa que esteja ali um dia inteiro com aquela porta aberta para mostrar. Eu gostaria muito que sim. Eu gostaria muito que sim. Pronto, falou de facto até no outdoor que Viana já merece. O PS parece que se esqueceu disto nos últimos 12 anos. Nunca lá fez nenhum. Fez um em Alcáçovas e fez um em Aguiar e não fez em Viana. Ora bolas, será que o esquecimento é meu dar um ano e meio para cá? Pá, isto às vezes, pá, mas a gente esquece, acontece a todos. Um pode demorar 12 anos a lembrarem-se, pelos vistos 13 ou mais, outros, se calhar, em breve, Viana também merece um outdoor. Substituição parcial na rua do Posto. Sr. Manuel Jorge, porquê? O que é que motivou? Não, se calhar nunca parou lá o carro, ou se calhar parou, e se o parou lá deixou o homem da rua, porque aquele sítio tinha no mínimo 30 a 40 centímetros de diferença da estrada para a berma, pelo menos 30 a 40. Eu tenho provas disso, porque eu tirei fotografias antes. Por acaso agora já não o consegue ver, porque ele lá está, já está arranjado praticamente, não está arranjado ao ritmo que nós gostaríamos que tivesse, porque as pessoas têm que fazer outras coisas, estão ocupadas noutras coisas, mas à medida que vamos tendo tempo, que vamos arranjando tempo, vamos solucionando esses graves problemas que foram motivados por camadas sucessivas de alcatrão em cima de alcatrão e que deram, neste momento, algumas bermas que com 40, chegamos a ter algumas com 40 centímetros, onde um carro, quem lá parar um carro, comenta lá a roda, bate com a parte de baixo. Portanto, este é o motivo, é que aquilo não estava em mínimas condições e brevemente, neste boletim, como digo, já está pronto, já não vai sair, mas eu depois vou-lhe mostrar. Depois vai ser público, toda a gente vai ver a diferença e depois dizem-me se nós estamos a trabalhar bem ou mal nessa área. E fiz esta pergunta de boa fé, porque de facto não tenho respondido. Eu estou a responder de boa fé, estou a dizer a verdade, estou a dizer porquê. Porque se fosse um passeio que tivesse 5 ou 10 centímetros de diferença, agora aquilo tinha 30 a 40, em certos sítios tinha 40 centímetros de diferença. Não é? Portanto, neste momento já não lhe posso dizer para lá experimentar por o carro, porque ele já está arranjado, mas senão ia lá experimentar e via que o seu carro batia por baixo, sem dúvida nenhuma, várias vezes aconteceu a várias pessoas, e a quem não aconteceu deixavam no homem da rua, porque não podiam chegar muito para a berma, porque de facto aquelas ruas não têm passeios. Mais uma, que eu me esqueci ou fui ocupado também. A situação da EPSIS não está como nós gostaríamos, não, eu gostava de ver já quase pronta, ainda não está, mas segundo indicação e reuniões que temos semanais, os prazos irão-se ser cumpridos. Com mais uma agravante, e os seus vereadores que aqui estão presentes sabem, e o membro da Assembleia, ou os membros da Assembleia também sabem, porque obviamente vêm as reuniões de Câmara, com a agravante de todas as despesas que vão ter que ser feitas a mais, devido ao desatualizado projeto que temos. O projeto está completamente desatualizado. Não vou mais longe, vou só dizer que está desatualizado, porque houve coisas que não... Vou dar um exemplo muito simples. Na altura,
não foram previstas as substituições das caixas dos stores. Neste momento, então, quando eles eram, provavelmente, seriam envernizadas, seriam lixadas e envernizadas, e mais nada. Quando os senhores começaram a mexer, elas estão completamente podres. E não apodreceram em 4 anos, nem 5, nem 6. Já estavam. Portanto, foram mal previstas, não fizeram uma previsão, não fizeram uma leitura correta do que é que necessitava. Perdão. A canalização da água não estava prevista para ser arranjada numa escola de 40 anos, a nascer as torneiras e os tubos que ligam às paredes. Toda a canalização que está naquela escola toda não estava prevista ser arranjada. As janelas todas por fora, que vão ser todas novas, com vidros duplos, com a qualidade térmica exigida, iriam ter um problema, ou irão ter, se não se chegar a fazer essa parte, de ineficácia, porque as janelas de dentro, que dão também para um espaço neste momento descoberto, que vai ser coberto a seguir, mas que neste momento um espaço descoberto, iriam ficar as mesmas. Janelas que nós chegamos lá para abri-las, ficamos com o puxador na mão. Têm vidros partidos, não têm vidro duplo, não correm nas calhas. Estou a dar aqui 3 ou 4 exemplos. Convidei os senhores vereadores para lá irem, para verem com os seus próprios olhos, porque foi o que ele disse. Eu nem nesta Assembleia, nem na reunião, conseguiria explicar aquilo que se está a passar, aquilo que se passa lá na escola. Portanto, só visto, o que lá está, o que o projeto merecia ter e não teve. Então, esses aspectos estão todos salvaguardados? Estamos a tratar disso, até porque estamos a aguardar o valor final. Até por acaso, numa das últimas reuniões, disseram que eu tinha um envelope em cima da mesa e tinha, mas como parte dos orçamentos. Os orçamentos da eletricidade, juque das janelas, portanto, era só parcialmente. Portanto, ainda não temos os valores finais. Porque foi uma das coisas que eu fiz quando saí da reunião, foi logo ver o que é que lá estava, o que é que me esperava, porque são certamente mais umas centenas de milhares de euros, mas ainda não temos, e temos estado, desculpe o termo, a apertar com o empreiteiro para nos darem esses valores, porque isso vai depender também muito agora se nós iremos conseguir ir buscar verbas para fazer ou não isso. Portanto, eu poderia estar aqui mais uma hora a dizer problemas que lá estão, mas existem muitos, e quando tiver uma lista detalhada, obviamente que essa lista vai ser pública e vai ser posta em cima da mesa para ela ser discutida e para ser avaliada. Até agora não nos foi dito por o empreiteiro que não seria assim. E nada do que estamos aqui a falar neste momento está a condicionar a obra. Nada que está a condicionar. Eu estou tentado na parte dos ar-condicionados, na parte dos rebocos, da preparação das paredes para os rebocos, do chão. Já agora, só para referir, chão, como os vereadores viram, que está completamente mosaicos em madeira, não é bem madeira, é compensado, completamente levantados, não estava previsto serem substituídos, portanto, estão a preparar também, a preparar isso. Aconteceu ali outro, mas aí não é ninguém o culpado, a não ser quem lá foi cortar os fios da parte informática. Os servidores, quando foram deslocados para outra escola, onde neste momento estão a servir, chegaram lá, em vez de os desligarem, não, cortaram os fios. Portanto, agora, se voltarem a meter os servidores nos mesmos sítios, têm que levar cabelagem nova. Agora, isso, a responsabilidade é de quem os cortou. Por acaso, também não foi a empresa que está lá a trabalhar, foi uma empresa mesmo do Ministério da Educação, mas isso, mais tarde, julgo que também assumirão as suas responsabilidades. Portanto, este é o ponto da situação, e, como digo, neste momento o grande problema que tínhamos ali, que já está resolvido, era o pagamento do empreiteiro, porque havia uma verba, como toda a gente sabe, que foi aprovada em reunião de Câmara, que era um ajuste de preços, desde o início, que o empreiteiro disse-nos logo, não continuava as negociações sem uma primeira atualização, e estamos a falar de 250 e qualquer coisa mil euros, e que ele, até há 2 semanas atrás,
foi tolerando e há duas semanas atrás fez-me um ultimato que se ainda lhe pagasse até sexta-feira que ele parava a obra. E nós pagámos. Conseguimos lhe pagar com bastante sacrifício, com bastante esforço e com bastantes problemas, mas conseguimos pagar. Portanto, até agora era a única coisa que nos estava ali em perigo da obra não ter o andamento normal. Já agora de salientar, portanto, que foi essa verba acrescida, logo ao fim de pouco tempo e antes de começarem a obra também não quiseram começar sem fazerem uma nova revisão de preços, em que estamos a falar de mais 600 e tal mil euros, portanto, só nessas duas coisas temos aqui mais 700 e tal, à volta de 800 mil euros, só nessas duas coisas. Nós normalmente temos dito ultimamente que o orçamento da Câmara nunca mais será o mesmo depois daquela obra. É uma boa causa, uma escola nova é muito importante para a nossa comunidade educativa, para os pais, para os alunos e para os professores, portanto é uma causa nobre, eu acho que vale a pena todos os esforços e mais alguns. Em relação ao bairro pré-fabricado de Aguiar, julgo, porque já me disseram duas vezes e hoje, por acaso não fiz o ponto da situação, que nos está para ser entregue o levantamento topográfico. Não sei se foi hoje, não sei se já foi há um ou dois dias, porque eu tive, anteontem não estive na Câmara, hoje estive bastante ocupado, não perguntei, mas estava a ser ultimado o levantamento topográfico. E com o levantamento topográfico vai dar abertura aos projetos e ao desenvolvimento do resto do projeto. E já agora de salientar que este levantamento demorou mais tempo porque eles tiveram dificuldades de entrar na casa de algumas pessoas. As pessoas não estavam, outros combinavam uma hora e não apareciam, as pessoas tiveram muita dificuldade em entrar em algumas casas, portanto daí também ter demorado mais um bocadinho. Julgo que respondi a tudo para já. Se houver alguma questão depois que eu me tenha esquecido, peço favor para me colocarem. Disse, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu só quero dizer que em relação à questão da visita a São Miguel, está dito, eu já dei a informação que tinha que dar. Não, disse a verdade, portanto não tenho nada mais a acrescentar, mas devo dizer que não me sinto em condições de receber lições de ética do Manuel Rafael. Não, seguramente não. Lições de ética, não. Seguramente que não. Seguramente. Eu tenho mais três inscrições, já estamos com sensivelmente uma hora e meia de período antes da ordem do dia. Sem querer cortar a palavra a ninguém, tenho que fazer um apelo à vossa capacidade de síntese. Vítor Fialho, faz favor. Boa noite a todos. Gostava de perguntar ao Sr. Presidente se já tem ideia em fazer alguma coisa do espaço anterior da antiga biblioteca, visto que está fechado, ainda não se vê por lá nada, se tem alguma ideia para aquele espaço. Outra questão é relacionada com o centro social. Se já está o regulamento feito para a utilização do campo de jogos. E outra questão, que é um perigo, que está ali à volta, infelizmente o anterior executivo não olhou aquilo, partiu muros, partiu vedações para começar a construir o centro social. Só que o centro social está construído e o quintal das pessoas está sem muros. E aquilo, à altura, ainda é bem grande. As pessoas andam nos quintais, chega o inverno, as terras começam a deslizar. Se há uma solução, se já a viram, porque aquilo é um perigo que ali está à volta do centro social todo. Era ver se já há alguma solução ou não para aquilo. Entendido. Obrigado, Vítor. Sr. Presidente, posso? É rápido. Faz favor. O espaço da antiga biblioteca requer ali mais algum tempo. Nós, em breve, temos que reunir com a Junta de Freguesia e com o Clube Desportivo. Existe uma divergência neste momento entre o Grupo Desportivo e a Junta de Freguesia de Aguiar, em que o Grupo Desportivo se recusa a falar com a Junta de Freguesia sobre aquele espaço. E, como toda a gente sabe, tem uma grande parte do espaço em posse deles.
Portanto, papéis até hoje não encontramos na Câmara, papéis que digam que há uma cedência para o grupo desportivo, portanto, papéis não encontramos até hoje. Vamos ter que ter uma conversa, vamos ter que sentar, conversar. Eu gostava, à minha maneira, de conversar e tentar encontrar uma solução pacífica e aí pensar naquele espaço. Vamos agora pensar no espaço só naquela sala? Acho que não é correto, temos que pensar naquele espaço num todo, porque é um espaço, como todos conhecem, maravilhoso, que se podem fazer dali muitas coisas e se calhar aquele conjunto todo dará alguma coisa diferente do que só uma sala. O regulamento para o Centro Social ainda não está feito, tem-se estado a ver aqui algumas vertentes. Como toda a gente sabe, aquilo não é um pavilhão desportivo, é um centro social, não é fácil, também não é impossível, fazer-se um regulamento que permita os jogos e que permita essas coisas, mas ainda não está feito. Os muros, é verdade, os muros, que deveriam ter feito parte da obra, porque normalmente eles foram desmanchados e aquilo foi tudo escavado e os muros desapareceram e deviam ter feito parte da obra. A obra ficou por concluir, como já é normal e a gente já tem visto noutras que temos batido no dia-a-dia. E então os muros têm que ser projetados, têm que se ver as áreas, têm que se fazer um levantamento topográfico neste momento, porque umas pessoas dizem que o meu bocado é até aqui, o outro bocado é até ali. E essa parte tem que ser fazer um levantamento para se ver o que é que de facto pertence a quem, porque as áreas existem no projeto, existem as áreas, mas muito pouco definidas, e tem que se ver de facto onde é que estão as áreas e fazer obviamente os projetos e essas coisas todas para o muro. Já nos apercebemos, o membro Bitó perguntou se nós já tínhamos visto, já vimos, já nos apercebemos, e já nos apercebemos que está ali uma grande chatice, sem dúvida nenhuma, porque intervir agora naqueles muros é muito mais difícil, porque temos ali um espaço em alguns que se calhar não chega a um metro para entrar ali uma máquina, para fazer ali um muro, para fazer uma escavação, para fazer um caboclo, uma fundação. Neste momento é muito mais difícil. Se aquilo tivesse sido feito antes do pavilhão do Centro Social estar a ser executado, obviamente que tinha sido muito mais fácil e era assim que se devia trabalhar. Julgo que respondi, Sr. Presidente. Muito obrigado. Fernando Janeiro, faz favor. Eu vou começar pela questão da Quinta da Joana. O contrato que está disponível no base.gov só tem o contrato, portanto não tem depois o resto, onde diz as seguintes cláusulas contratuais. Portanto, na terceira diz: a especificação dos trabalhos a realizar e a periodicidade dos mesmos constam do caderno de encargos relativo ao procedimento pré-contratual. Portanto, nós não temos acesso a essa parte, portanto, aquela questão que estava agora com o Nuno. Em segundo lugar, se o serviço não é feito, está nas suas mãos, como Presidente, fazer cumprir o contrato. E, pelos vistos, a intervenção do deputado Nuno Grave em abril, salvo erro, teve efeito, porque poucos dias depois a Quinta da Joana já estava apresentável. Exceção feita aos caminhos, que o Sr. Presidente respondeu ao deputado Nuno Grave, que são responsabilidade do município. Os caminhos, hoje não sei, mas ainda ontem têm um monte de buracos pelo caminho. O Sr. Presidente pôs umas fotos no Facebook muito bonitas, mas que não mostram essa parte, só mostram a parte boa. Relativamente aqui à escola, eu não acompanhei o processo, mas recordo-me vagamente que o valor que existia disponível era muito pouco, de tal forma que os concursos ficaram desertos. Com o financiamento disponível, de certeza que tiveram que ser feitas escolhas. E mesmo assim o concurso ficou deserto. O valor disponível não era para construir uma escola nova, era para fazer uma requalificação e manifestamente insuficiente para o que era necessário. Quando os recursos financeiros são limitados, é necessário fazer escolhas. Por último, vou revisitar o assunto dos convites aos membros da Assembleia Municipal e das Juntas de Freguesia.
Já foi aqui falado na Assembleia Municipal de Abril que os convites para a inauguração do Centro Social da Guiar foram enviados aos membros da Assembleia Municipal com menos de 24 horas de antecedência. Na Assembleia Municipal de Setembro, eu chamei a atenção pelo facto de o Sr. Presidente da Junta de Freguesia de Viana do Alentejo não ter sido convidado para fazer uma intervenção na abertura da Feira de Artes. Temos esta questão que o deputado Manuel Rafael falou sobre a Sala das Linhas. Temos mais exemplos. O novo quartel da GNR é uma obra de enorme importância para o município e cujo processo foi desenvolvido essencialmente pelo anterior executivo. A cerimónia de assinatura do contrato para a construção do quartel ocorreu no dia 18 de maio, mas os órgãos autárquicos não foram convidados. No dia 21 tivemos a visita, no dia 21 deste mês, tivemos a visita da Secretária de Estado ao Santuário de Nossa Senhora de Ares, mas também não houve convites, pelo menos ao Executivo da Junta de Freguesia. Passados quase 2 anos das eleições, das duas uma, ou o Executivo em permanência não quer deliberadamente efetuar estes convites, ou então, ao fim de 2 anos, ainda não conseguiu organizar estes procedimentos. Obrigado. Obrigado, Fernando. Sr. Presidente, rapidamente. Faz favor. Muito rapidamente. Pronto, eu se calhar esqueci-me de pôr o resto do contrato, de pôr os anexos. Se calhar fui eu que me esqueci. O contrato foi feito em 2021, mas pronto, vou colocar, ou vou pedir, pelo menos para que chegue aos senhores, aos membros da Assembleia. De facto, as vias ainda não estão, não. Mas também o problema que elas têm também não tem um ano, tem vários. Tem muitos anos, muitos. E agora não poderão ser arranjadas neste momento por duas coisas: não temos nem dinheiro nem pessoas para as fazer, para já. Vamos tapar algumas daqueles rasgos que a água faz, que a água cria, vamos fazer umas pequenas reparações, mas não as conseguimos reparar como gostaríamos, e que se elas tivessem sido reparadas ao longo destes anos não tinham chegado àqueles termos que estão hoje, àquele estado que está hoje. O valor da obra era pouco na altura. Pois, se calhar era. Nós com este aumento, e temos conversado com a CIMAC, com este aumento dos preços e com as verbas a aumentar de tal forma brutais, ficámos assustados. Ficámos assustados porque poderíamos, de facto, não ter mais financiamento. Mas para todos os financiamentos havia um limite. Havia um limite e há um limite. E naquele caso, a escola ainda não chegou ao limite, que julgo que seria perto dos 2 milhões e meio de euros. Ainda não chegou, porque eu acho que vai chegar e se não passar já é bom. Portanto, julgo que foi mal calculado. Peço desculpa, mas tenho de dizer isso. Julgo que foi mal calculado, foi mal projetado, foi feito com... Mais uma vez, foi lavar a cara para se ver que estava bonito por fora e depois o conteúdo deixa muito a desejar, e tanto que vamos ultrapassar os valores da forma como se têm feito. Os convites em relação ao Sr. Ministro não foram feitos. Primeiro, e toda a gente sabe isso, e até sabem tão bem como eu e algumas pessoas que aqui estão, outras até sabem melhor, os convites com os ministros são sempre relativos. Os espaços onde eles vão ter connosco, onde os vamos receber, são sempre relativos. A maior parte dos convites foram feitos por o gabinete do senhor ministro, a maior parte mesmo, que depois inclusive teve ali um problema, porque à última da hora, às 3:30 da tarde, para uma iniciativa que iria ser realizada às 5 horas, às 3:30 telefonaram-nos a dizer que estariam meia hora mais cedo. Portanto, houve inclusive pessoas que foram convidadas quando chegaram aquilo estava a terminar, mas que tinham sido convidadas por o próprio gabinete do senhor Ministro. Ao princípio estava previsto recebermos o Sr. Ministro na Câmara. O Sr. Ministro depois alterou, era para ter sido na Junta de Freguesia, e depois foi alterado outra vez para a Sala do Cinema. Portanto, é muito difícil fazer convites nesta altura. Não houve aqui esquecimentos, como noutra altura houve, e eu assumi-os, não houve aqui esquecimentos.
A intervenção do senhor Presidente da Junta na feira, do senhor Presidente da Junta de Freguesia na feira, já tem barbas. Já está quase um ano. Ainda não se esqueceram disso. Há coisas mais importantes, julgo eu, já tem barbas. Mas é bom sinal falar nisso, é bom sinal. É sinal que, de facto, coisas mais graves não aparecem. Sobre a senhora Secretária de Estado, eu não posso fazer convites para a casa dos outros. A senhora Secretária de Estado veio visitar o santuário e o financiamento, veio verificar o financiamento que foi feito no santuário, à paróquia, com a paróquia. Portanto, eu não posso convidar, não posso nem devo, não o faço, obviamente, convidar pessoas para iniciativas, casas ou seja aquilo que for, que não sejam minhas. Portanto, esses convites, mais uma vez também, não foi nenhuma falha nossa, não foi esquecimento, foi exatamente a senhora Secretária de Estado e o gabinete deles, da senhora Secretária de Estado e do senhor Ministro, convidaram que eles entenderam que deviam convidar. Disse. Obrigado, senhor Presidente. Nuno Grave, para a última intervenção e com renovada pela capacidade de síntese. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sei que já estou a extrapolar o regimento, que está previsto só uma intervenção por membro, mas prometo que vou ser mesmo muito breve. Relativamente ao ponto que o membro João Antunes apresentou, o voto de congratulação, quando o membro João Antunes faz referência, estando neste momento a Câmara Municipal em condições de colocar a obra em concurso, isto relacionado com o posto da GNR. Devo, e o Sr. Presidente pronto, disse que o membro João Antunes estava a enganar as pessoas. Eu devo dizer que esta informação que está aqui no voto de congratulação foi retirada do site do município. Portanto, eu pergunto se a informação que está no site do município está enganadora. Pronto. Este é um ponto. O outro ponto pronto, tem a ver com, peço desculpa mais uma vez, com a Quinta da Joana, e por lapso o Sr. Presidente deve-se ter esquecido, não concretizou aquela questão quando diz, e tem que esclarecer este membro da Assembleia, quem é que são esses amigos para que o contrato foi feito. Muito obrigado. Sr. Presidente, para fechar, faz favor. Muito rapidamente, se está a colocar a obra em concurso, está mal. Está mal. Está enganador. Se está assim, está enganador. Porque, de facto, como disse, não existe projeto. E, como todos sabemos, nenhuma obra se pode pôr a concurso sem projeto. Sobre a Quinta da Joana, eu disse, o senhor Nuno se calhar não ouviu, eu disse, quando estava a falar, a gente às vezes depois a falar ao mesmo tempo, há sempre um que não se percebe, não se ouve. Eu disse que, até que fizesse as contas, até disse, faça as contas e veja, 2.500 euros vezes os meses todos do contrato, é um contrato ou não milionário para aquele todo, que eu estava-me a referir exatamente a esse contrato. E foi uma das primeiras coisas que eu disse quando respondi à sua questão. Disse. Muito obrigado, Sr. Presidente. Terminamos aqui este período antes da ordem do dia e antes de passarmos à nossa ordem de trabalhos, verificando-se a presença de público, pergunto se algum dos elementos presentes com o público querem colocar alguma questão. Tenho uma inscrição do Paulo Monsopo. Mais ninguém? Paulo Monsopo, faz favor. Ora, boa noite a todos. Obrigado, Sr. Presidente. Epá, eu vou começar a minha intervenção aqui com um desabafozinho que eu, sei lá, este início da Assembleia Municipal e deixou-me assim um bocado arrepiado, que isto, e pronto, na sequência do que assisti aqui, tal foi a arrogância com que vi aqui o Sr. Presidente da Câmara e o Sr. Presidente da Assembleia Municipal dirigir-se a um vereador, pergunto ao Sr. Presidente da Câmara, Luís Miguel, quando era vereador, onde é que se sentava nas reuniões da Assembleia Municipal? Se sentava com os restantes membros da Assembleia Municipal ou se sentava no público? Onde é que se sentava? Pronto, isto é só um desabafo, não podia deixar passar isto em claro. Onde se sentava? Se sentava na mesa com os deputados ou se sentava na parte do público? Depois tinha aqui também, pronto, volta e meia está-se a falar do anterior executivo, que se fez coragem para aqui e para acolá. Eu relembro de uma coisa, nós quando fomos para a Câmara, quando tomámos posse, tínhamos lá um projeto do centro escolar. E foi um projeto depois de analisado por nós e analisado pelo agrupamento,
viu-se, verificou-se que não reúne as melhores condições para a escola. E o projeto foi abaixo. Nós mandámos o projeto abaixo, fizemos um projeto novo, candidatámos e obtivemos o financiamento e fizemos o novo centro escolar. E agora pergunto ao Sr. Presidente, se a escola, se aquilo estava tão mal, se aquilo era... Pronto, estou a ver que é só problema, já está tão mal, tão mal, tão mal. Então porquê é que avançou com o projeto? Porquê é que avançou? Eu tinha mandado o projeto abaixo, tinha feito um novo projeto e fazia as coisas à sua maneira. Já que estava assim tão mal, tão péssimo que... E relembro também, pronto, críticas aqui ao pavilhão da Guiar. Pronto, há coisas que correm mal, coisas que não são vistas na altura, mas eu lembro-me também, porque isto a gente devemos ver a história, lembro-me também das piscinas de Alcáçovas. Quando nós tomámos posse, a envolvente das piscinas de Alcáçovas, toda aquela parte da frente, a jardinada, não havia projeto, não havia nada. Nós depois é que fizemos o projeto, tivemos de acordo aos sapatos, não preocupámos tanto em dizer mal, em criticar, mas em fazer e resolver os problemas. Claro, então, por isso é que as coisas apareciam feitas. Fizemos o projeto e quando inaugurámos as piscinas, aquilo estava feito. Foi ali a tempo recorde. Estava feito. Pronto. E nunca ninguém nos viu dizer que não havia projeto, que não havia isto, não havia aquilo. Não, fez-se. E não havia projeto na altura. Mas pronto, olha. E agora há aqui um bom desafio para o Sr. Presidente. Tem aqui as pré-fabricadas. Foi uma coisa que começou de início, que nós praticamente não fizemos nada. Começou, pegou no processo de início, faça aqui então uma obra à sua maneira, que seja uma obra exemplar para todos, para as pessoas da Guiar, pronto, serão sempre as mais beneficiadas, e uma obra exemplar para todo o Conselho, mesmo a nível nacional, que o faça e que mostre trabalho. Pronto, que até agora pouco vi, mas pronto, esperemos, faltam 2 anos e pouco, a ver se ainda se vê alguma coisa. Obrigado, era só isto. Obrigado, Paulo. Vou já passar a palavra ao Sr. Presidente, só quero dizer aqui dois comentários em relação àquilo que foi dito. Primeiro, fui brindado com o adjetivo de arrogante, pela maneira como me referia ao vereador Costa da Silva. Eu não sei se o Paulo Manzopo, se na altura o vereador Paulo Manzopo esteve presente numa reunião da Assembleia Municipal que aconteceu em Alcáçovas, em que a um eleito do PSD, que se chama Luís Feitor, tem nome... Chamaram o palhaço e disseram que era. Eu não sei se na altura, vereador Paulo Manzopo estava presente naquela Assembleia Municipal. Aquilo que aconteceu foi absolutamente deplorável. Primeiro episódio. Segundo episódio. Na Assembleia Municipal a seguir, que aconteceu aqui em Aguiar, a ata daquilo que se passou nas Alcáçovas foi equivotada. É muito raro alguém votar contra uma ata. Nós votámos contra essa ata. Sabe porquê? Porque aparecia lá escrito uma série de afirmações que eu próprio fiz a condenar aquilo que tinha acontecido e sobre aquilo que tinha acontecido apareceu zero. Quem lia aquela ata pensava que era eu que tinha alucinado e estava ali a fazer uma série de considerações porque aquilo que esteve na base não apareceu na ata. Mas isto é tudo, Presidente, a Câmara representa a Assembleia Municipal. Foi um vereador que estava ali. Paulo, vale o que vale. Pois, não foi o Presidente, foi o Vice-Presidente. Não foi arrogante com um membro da Assembleia Municipal. Ofereceu-lhe porrada. Chamou-lhe palhaço e ofereceu-lhe porrada. Foi isto. Então, se não pedir, pode dizer tudo. Senhor Presidente, faz favor. Assim, sobre a questão do arrogante, eu não preciso de apresentações. Toda a gente me conhece no Conselho todo. No Conselho todo. E sabe o tamanho da minha arrogância. Portanto, sobre essa parte, não está vista a minha arrogância, não é? Sou uma pessoa super arrogante todos os dias, habitualmente nas ruas. Toda a gente. Não me lembro, mas em alguma cadeira, com certeza. Nunca me sentei em nenhuma mesa. Agora. Só um bocadinho de silêncio, acho que. Presidente do público. Eu perdi-me agora aqui um bocadinho com o barulho. As piscinas das Alcáçovas deu o exemplo que depois no final aquilo estava feito, não era? Podia ter feito mesmo com o Centro Social. No final aquilo estar feito. Podia ter feito. Se tivesse deixado aquilo preparado. Porque aquilo que falta agora é o que era para ter sido feito no princípio. Se o tivesse feito no princípio, agora quando nós o inaugurámos, o final era perfeito. Era perfeito, porque aquilo estaria feito. Portanto, sem dúvida nenhuma que poderiam ter seguido o mesmo exemplo. Sobre porque é que nós não deitámos o projeto abaixo da EPSIS. Senhor ex-vereador,
o senhor também não deitava. O senhor também não deitava. E não deitava porque já não tinha tempo de concorrer outra vez. E perdia mais de 2 milhões de euros. E ele ficou atrasado, não foi por mim. Eu, quando peguei naquele projeto, naquele processo, tinha 4 anos de atraso. Passava mais um bocadinho. Mas vá, tinha 4 anos de atraso. E eu, e a variação, e toda a equipa da Câmara, fizemos das tripas coração para ele não cair. Porque se ele fosse por o andamento que vocês levavam, e neste caso posso dizer vocês, porque o senhor era vereador na altura, o projeto tinha caído. Bem, então, mas isso é passar responsabilidades para quem não as tem. Mas pronto, mas tinha caído, o processo da escola tinha caído, o processo da escola que foi tão, tão bandeirado que era vosso, se nós não tivéssemos deitado mãos àquele projeto, tinha caído e não tínhamos escola. Não tínhamos escola nova. Não é o que é mal, estamos a falar uma realidade. E está a dizer, e quando o senhor vereador, ex-vereador, estava a dizer que não andavam a dizer mal. Não, não andavam a dizer mal pouco, não andavam a dizer pouco mal. Não houve reunião nenhuma onde eu participei que não dissessem mal do antigo. Foram buscar várias vezes, 20 anos atrás, não sei quantos anos atrás, era matemático, era a ordem do dia. Era dizer mal da CDU, era dizer mal do Estevão Pereira, que já não estava na Câmara há 20 anos. Em qualquer dia e mantém-se a mesma. Era dizer mal, dizer mal, dizer mal, dizer mal. Eu agora estou a dizer mal, não, eu estou a dizer a realidade e estou a dizer porque me fazem as perguntas. Porque me fazem as perguntas. Fazem-me as perguntas e tenho que responder. Até se o Centro Social começou mal e se deviam ter feito as paredes, eu agora não vou dizer que fui o culpado. Porque é verdade, eu não estava lá nessa altura eram vocês que estavam lá a gerir aquilo e vocês é que fizeram mal. Os 4 anos do atraso da EPSIS, não fui eu o culpado. Foi o anterior executivo. Agora, eu tenho que responder às perguntas que me fazem. Ao contrário daquilo que vocês faziam. Vocês jogavam ao ataque. Sempre, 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 sempre. Não houve uma única reunião que não jogassem ao ataque a dizer mal do Partido Comunista, a dizer mal da CDU, a dizer mal do anterior executivo. Sempre, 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 sempre. Isto era a ordem do dia. Por acaso, dá muito trabalho ver as atas. Dá menos trabalho a questão das imagens. E hoje pode-se ver as imagens, na altura não era gravado. Não é? E então... há certa coisa, mas as atas estão lá e estão escritas, portanto não há dúvida nenhuma. E a memória das pessoas também está. Disse, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Encerramos aqui este primeiro período da parte do público e vamos entrar formalmente na nossa ordem de trabalhos. Primeiro ponto, proposta de aprovação da ata em minuta no final da sessão. Pergunto se alguém se opõe, se alguém se abstém, está aprovado por unanimidade. Segundo ponto, apreciação de informação escrita sobre a atividade da Câmara. Não sei se tiver a ocasião de ler e se alguém pretende colocar alguma questão sobre este ponto. Então, na página 3, no dia 27 de Abril, é referido que o Sr. Presidente da Câmara... Desculpe, João, qual é a página? Página 3. Página 3. Exato. Que o Sr. Presidente da Câmara, no dia 27 de Abril, procedeu à entrega de bicicletas na freguesia de Viana do Alentejo, e que a senhora vice-presidente procedeu à entrega de bicicletas na freguesia de Alcáçovas. Isto é no âmbito de um projeto, que é o Ginga Bike, que foi candidatado pela Associação Terras Dentro ao programa Bairros Saudáveis e contou com o apoio na elaboração dessa candidatura pela parte de alguns técnicos do município. A minha pergunta era o seguinte, se não foram equacionadas ou se não houve candidaturas de parte de munícipes de Aguiar, para o efeito, se alguém me consegue explicar, porque se, pronto, nesse âmbito, porque é que Aguiar, nenhum dos munícipes recebeu bicicletas. Foram entregues pelo Sr. Presidente da Câmara e pela Sra. Vice-Presidente. A segunda questão, na página 7, no dia 16 de maio,
Peço desculpa, no dia quê? 16 de maio. É referido que o Sr. Presidente da Câmara, a Sra. Vice-Presidente, o adjunto do Sr. Presidente da Câmara, o chefe de gabinete, o técnico do município Joaquim Bacalas, estiveram presentes na reunião realizada no edifício dos Passos do Conselho com a Comissão Organizadora da Romaria a Cavalo Moita, Viana do Alentejo, para efetuar um balanço desta iniciativa. A minha pergunta era, e pronto, sendo bastante importante... Desculpe, eu estou perdido. Página 7... Minha página 7, no dia 16 de maio, realizou-se no Passo dos Henriques. É no parágrafo seguinte. Ok. Nesse mesmo dia. Já, ok. Peço desculpa. Já está localizado. Peço desculpa. Atento, toda a gente presente a importância da Romaria a Cavalo para o nosso concelho e todos nós nos interessa que seja um evento com muito futuro e que de ano para ano esteja sempre melhor. Eu tinha só aqui três questões, porque aqui a informação é muito sucinta, é muito breve, e esta questão da Romaria a Cavalo é um evento muito importante para o nosso concelho. Nesta reunião, em que tiveram tantas pessoas, eu perguntava se os veterinários que acompanharam a Romaria a Cavalo estiveram presentes ou não, se foram convidados para esta reunião. Tendo nós conhecimento de diversas situações problemáticas que aconteceram com os animais e todos nós preocupados com isso, talvez fosse útil saber qual é que foi o parecer, recomendações ou avaliação da parte dos médicos veterinários. Segunda questão. Anualmente é entregue questionários de avaliação de satisfação aos romeiros, aos participantes da romaria. Eu perguntava também ao Sr. Presidente da Câmara se já tem aqui os resultados desses questionários e se depois nos podem entregar o balanço e a avaliação no âmbito desses questionários. Terceiro e último aspecto, a questão da tenda dos espetáculos. Eu ouvi, pronto, algumas opiniões a referirem que talvez não tenha sido uma boa escolha a tenda dos espetáculos no Parque de Feiras e Mercados de Viana do Alentejo. Eu perguntava se também foi feita essa avaliação nesta reunião e se nos podem dizer qual foi a conclusão a que chegaram para os anos futuros. Obrigado. Muito obrigado, João. Nuno Grave, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Relativamente ao ponto 2, eu tenho aqui algumas intervenções, se possível começar na página 2, agradecia. No dia 18 de abril. Pronto, no dia 18 de abril, exatamente. Pronto, foi assinada a escritura de compra definitiva dos imóveis na rua 5 de outubro, em que era propriedade a Santa Casa de Misericórdia. Nós continuamos a achar que foi um investimento de algum risco, de grande risco, pode-se até dizer, e poderá até trazer problemas a médio prazo para os cofres do município. Pronto, o tempo dirá. Perguntamos também ao Sr. Presidente se estas casas, pronto, estes imóveis, são efetivamente para reabilitar ou são para demolir. Isto porque é uma questão de salubridade e saúde pública, como sabem. Estas casas, como estão, apresentam um risco para a saúde pública, nomeadamente a nível das coberturas. Além disso, outra questão ainda relacionada com este imóvel, o município, consideramos nós, em nossa opinião, consideramos nós, que não é de bom tom o município estar a pedir mais impostos aos proprietários das casas devolutas, quando, sendo um proprietário destas casas no estado em questão, e como apresentam, não é? Portanto, consideramos que não é um bom exemplo. É a nossa opinião. Depois, Sr. Presidente, se possível, pode avançar para a página 10. No último parágrafo, uma pequena
correção. Onde está a Maria D'Ares Vilela? Falta um A. Se possível, fazer a correção. Muito obrigado. Depois, já nos últimos pontos, relativamente aos processos judiciais pendentes, constatamos que os processos referentes às infraestruturas de Portugal, os mesmos não constam nesta informação da atividade da Câmara. Pronto, a nossa questão prende-se, efetivamente, os processos estão resolvidos, ou se não estão, pronto, como sabemos, pronto, era um contencioso de 8,5 km e outro relativo ao autotransferência dos 3,5 km da estrada municipal para a IP. Pronto, eram dois processos que constavam e neste momento não aparecem aí e nós queríamos saber se estão efetivamente resolvidos. Por último, na página 23, na última página, Sr. Presidente, agradecia. Um bocadinho mais para baixo e mais um bocadinho, se possível. Exatamente. Muito obrigado. Pronto, aparece aí uma guia de receita emitida a 22/6/23, pronto, há relativamente pouco tempo, pronto, que ainda não foi paga pela Dream Street. A nossa questão prende-se que empresa é esta e o que é que estamos efetivamente a falar. Muito obrigado. Sr. Presidente, faz favor. Eu aqui não tenho utilizado muito esta forma, mas vou fazer como normalmente faço nas reuniões de Câmara. Começo por o fim. Esta guia já está paga. Portanto, quando foi feita, provavelmente não estaria, mas tenho quase a certeza que já está paga, que foi paga ontem, julgo. Que... Sim, ontem ou anteontem. Pronto, mas isto já está pago. Isto é uma taxa de... Como é que se chama, Maria D'Ares? Dá-me uma ajuda. É uma compensação, porque no local onde estão a fazer a obra, portanto, estamos a falar naquela unidade hoteleira que vai ser feita nos Moinhos de Santo António. Vai ser aí feita, portanto, julgo que é do seu conhecimento, ou de todos o conhecimento, uma unidade hoteleira. E não havia espaço que o regulamento obriga a X números de estacionamentos. Aos estacionamentos, espaço público, jardinado, isso tudo. E não havendo esse espaço que o proprietário tenha para entregar à Câmara, tem que pagar uma taxa de compensação. Portanto, e essas taxas são exatamente referentes a essas taxas de compensação. Mas, pronto, como digo, já estão pagos. No processo, o que não consta, nós perdemos o primeiro processo com a IP. Entretanto, o segundo processo, eu não me recordo, neste momento não me recordo o ponto da situação, não o vi, de facto, eu estive aqui a ver isto tudo, até há bocado mesmo, não tenho a memória neste momento, não tenho a memória sobre o ponto da situação. Sobre as casas de lutas, Sr. Deputado, não diga isso. Para já nós compramos aquilo, a escritura foi feita há relativamente pouco tempo. Depois, se o senhor fosse vereador ou presidente da Câmara ou fosse aquilo que fosse e tivesse poder de decisão, não faria o mesmo que nós? Não taxava as pessoas que têm as casas na vergonha que têm, com casas degradadas a prejudicar os vizinhos, a entrar água, cheias de ervas, com telhados caídos, a pôr em risco as pessoas? Não fazia isso. Não fazia isso porque ia adquirir ou porque adquiriu um prédio que está em menos boas condições, que está em más condições, está em péssimas condições. Algumas casas até estão mesmo, neste momento já não estão a demolir, porque nós tirámos dos telhados exatamente porque eles estavam a pressionar as paredes e para não corrermos o risco das paredes poderem cair para a estrada, poderem prejudicar ali alguém, danificar automóveis, isso tudo, nós tirámos nos telhados, que ainda não tivemos tempo, vamos tirar o resto. E deixo-lhe esta pergunta, não faria a mesma coisa? Não taxava as pessoas? É injusto o que nós estamos a fazer? Nós mandámos mais de 50 notificações às pessoas, felizmente já temos pelo menos, à volta de umas 15 pessoas, e aqui tenho que dizer...
as pessoas estão a aderir muito bem, uma grande parte das pessoas estão a aderir muito bem, e estão a pintar as casas, a arranjar as frontarias, a tirar algumas vigas que estavam a fazer força a prejudicar as frontarias. Em todo o Conselho, ou só em Viana? Como? Conselho. Em todo o Conselho, mais em Viana. Mais em Viana. Alcaços menos, Aguiar não tenho conhecimento dos números certos, não tenho. Agora, está a haver de facto uma aceitação que eu não estava à espera. Porque não só aquelas pessoas que estão e que já interviram, como as pessoas que nos procuraram e que nos foram pedir prorrogação de prazo, porque não estavam em condições nesta altura de fazer, outras porque não tinham tempo, um senhor que é imigrante que disse que quando viesse cá nas férias que resolvia o problema, mas várias pessoas nos têm procurado no sentido de haver ali uma solução diversa, estamos a falar de diversas soluções. Pessoas que querem vender, pessoas que vão arranjar, pessoas que não sabem o que é que ainda vão fazer, mas tenta haver, de facto, uma aceitação da parte das pessoas muito boa. Portanto, julgo que foi uma medida muito bem tomada, corajosa, de coragem. E aquelas casas também digo, não estão danificadas há um ano, nem há um ano e meio desde que estou na Câmara, estão danificadas há muitos anos e nunca houve coragem, porque isto não dá votos. Isto não dá votos. Eu notificar as pessoas a obrigá-las a terem que reparar a casa não dá votos. Mas eu não estou ali na Câmara só para ter votos. Eu responsabilizei-me e disse às pessoas que estava ali para cuidar da população e para cuidar da vila. E é isso que eu estou a fazer. E tive coragem de o fazer e fiz. E algumas pessoas olham-me de lado, de facto, algumas olham-me de lado, mas na sua maior parte não o vão fazer. Portanto, na parte dos impostos das casas de lutas, não tenho o mínimo de dúvidas que estamos no caminho certo. Se é para reabilitar ou para demolir aquelas fachadas, é para demolir. É para demolir. E só não os demolimos já, porque não é uma obra que vai dar andamento já, não existe projetos, não existe nada. Há algumas coisas pensadas para a casa em si, o prédio em si, que é um prédio que precisa de algumas reparações e que não é para demolir, mas para aquelas casas, aquelas frontarias que tanto criticadas foram, tanto, entre aspas, felizmente foram mais as pessoas que gostaram do que aquelas que criticaram, vão ser demolidas. Mas enquanto são demolidas e não são, e em vez de nós estarmos a demolir e pormos ali um tapume em chapas de ferro, que ia estar ali 2 ou 3 anos e custava um dinheirão, então optámos por pintá-las e por dar alguma dignidade a quem passa ali e à Vila de Viana. Portanto, mas gastámos um décimo daquilo que gastaríamos se tivéssemos que pôr ali um tapume todo em ferro. E as casas hoje, como vocês todos veem, já lá passaram, toda a gente olhou para elas com olhos de ver, estão bonitas, aquele bocadinho está bonito. Até parecem casas que estão... Algumas pessoas que não olham para os telhados já me perguntaram se a gente não tem aquelas casas à venda, se não quer vender. Mas, obviamente, que aquelas casas não têm condições para serem reabilitadas. Portanto, serão para demolir na altura certa. Visto que elas estão assim e visto que elas, neste momento, estão cuidadas, poderão ser aproveitadas para fazer o tal tapume, que é o tal tapume que está ali. As obras que se tiverem que fazer podem ser feitas do lado de dentro e depois, então, serão demolidas. Sobre a questão que frisou, que continuam a achar que não foi uma boa compra, aqui fez uma observação, não fez uma pergunta, é a vossa opinião e eu tenho que a respeitar, disse o Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Presidente. Eu não sei, era lá. Exatamente. Faltava-me responder ao mesmo João Antunes. Posso? Sim, eu estava-me, peço desculpa, mas como comecei aqui por o fim... Eu não sei se foi uma série, eu vejo aqui das bicicletas, certo? Foram duas. E da Romaria, certo, exatamente. Das bicicletas, como sabe, não foi um processo, e o mesmo João Antunes, melhor do que eu conhece aquele processo, porque passou-o pelas suas mãos, certamente, enquanto funcionário da Câmara, julgo eu, passou por as mãos, pelo menos tenho conhecimento dele, mas a informação que eu tive é que não houve, de facto, inscrições em Aguiar. Foi que não houve. Tínhamos programado as três entregas, que era Aguiar, Viana e Alcáçovas, e em Aguiar não houve inscrições. Portanto,
pode ser que da próxima vez, e que as pessoas vão falando umas com as outras, e que da próxima vez as pessoas percebam o sentido e gostem da ideia e que venham a aderir, porque como toda a gente sabe, aquelas bicicletas estão nas mãos das pessoas, julgo que são 6 meses, e depois vão ser novamente postas a concurso para as pessoas que delas necessitarem ou que delas pedirem e que cumprirem o regulamento serão atribuídos. E nessa altura já espero que alguém da Guiar concorra. As reuniões, neste caso está-se a referir a uma, mas já fizemos isto, foram reuniões mais para dentro, foram as primeiras reuniões que nós fizemos entre nós, entre estas pessoas, são reuniões mais para dentro, ainda não chegámos à reunião com o veterinário. Ainda não, já fizemos essa reunião, se calhar até falta aqui a reunião que fizemos com o Executivo da Junta, ou da Junta, desculpe, da Câmara da Moita, não me estou a recordar, mas foram ainda reuniões de, no fundo, de avaliação, não de projeção da próxima reunião. Obviamente que uma coisa está quase ligada com a outra, mas foi mais de avaliação do que é que se passou, do porquê é que se passou, isso tudo. E havemos de fazer, de facto, com o veterinário e com, tal e qual, que também com o forrador, que na altura até tentámos aferir a disponibilidade deles e não estavam disponíveis. Mas, de facto, não é muito importante, e depois de fazer então a reunião, mais percebi que não seria muito importante a presença deles ali, porque bateram-se outro tipo de temas que eles ainda não eram tantos. Mas vão ser também convidados para reunirem connosco e darem-nos um pouco a opinião, mas mais também darem a opinião do que é que será para eles, na área deles, a Romaria para o futuro. A tenda, eu acho que foi uma belíssima aposta. Eu e as centenas de pessoas que lá foram. Porque a tenda teve sempre cheia de gente. Portanto, alguns romeiros continuam com a opinião que a tenda deve ser lá embaixo. A maior parte das pessoas da vila continuam com a opinião que foi uma boa aposta. Tivemos várias pessoas que nos vieram dar os parabéns por a tenda estar cá em cima, que nunca tinham ido a um espetáculo no dia da Romaria e que naquela noite foram, porque tinham pessoas em casa, familiares em casa, e que não iam para o santuário, mas que foram, assim deram um passeiozinho por a vila e via-se as ruas de Viana, via-se nesses dias muito mais movimentadas que o normal. Portanto, tivemos sempre. O domingo, tivemos um domingo espetacular. A partir da hora do almoço, até ali, mais ou menos às horas que estavam previstas, a tenda teve sempre cheia de gente. As pessoas foram passear, foram ouvir as sevilhanas, foram tomar uma cerveja e a tenda teve sempre, sempre, sempre cheia de gente. Portanto, para mim, foi uma ótima aposta. Já agora, mencionar, porque também fui questionado, porque é que no domingo fechámos a tenda tão cedo, sendo no outro dia feriado, que era dia 1 de maio. Porque para o ano já não é. Para o ano, no outro dia a seguir já não é feriado. Já não é dia 1 de maio. E então, se fizéssemos este ano, para o ano iriam dizer, mas porquê é que não fizeram? Portanto, optámos por fazer uma coisa que, seguindo este princípio, será uma norma que é ao domingo, visto que na segunda-feira é dia de trabalho, ao domingo encerra-se mais cedo, para as pessoas também irem um pouco para casa e aliviar um pouco. Não sei se me esqueci de alguma coisa. Do questionário. O questionário de avaliação, não sou capaz de responder neste momento se já saiu para as pessoas, se está em execução nos serviços, mas vai ser enviado. Eu julgo que até já foi enviado, mas não tenho a certeza, não quero estar a afirmar. Mas não é da minha área, é da parte da cultura, não tenho a certeza. Sinceramente, não sou capaz de responder a essa pergunta agora, porque não tenho a certeza se já foi enviado ou não. Ok. Sim, senhor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Portanto, está fechado o ponto 2, apreciação de informação escrita sobre a atividade da Câmara. Entramos no ponto 3, proposta de aprovação do mapa de pessoal, nos termos do disposto na alínea A do número 1 do artigo 25º do anexo 1º à Lei nº 75/2013, de 12 de setembro, na atual redação. Sr. Presidente, não sei se quer dar aqui alguma informação. Sim, muito obrigado. Quero fazer uma breve, uma breve, aqui uma,
umas breves observações muito, muito rápidas. O mapa pessoal que aqui hoje vem, para análise e apreciação da Assembleia para possível votação, para possível aprovação, que era o que eu esperava que acontecesse, que venha a acontecer, não é de facto o mapa que a Câmara sente, que o Executivo da Câmara sente necessidade para os serviços. Mas foi o mapa possível, entrando, cedendo algumas propostas da oposição, foi o mapa possível que nós conseguimos fazer. De salientar que está na hora de resolvermos o problema das pessoas que estão há muitos meses à espera de terem as suas carreiras atualizadas. Há pessoas, como eu tenho dito, que estão a ganhar menos 500 euros por mês. Portanto, julgo que está na hora deste mapa ser aprovado. Queria salientar também que as outras pessoas, tirando aqui, não sei se 5, 6 postos, não tenho esses elementos, não fui a esse pormenor, postos de trabalho são novos, o resto é tudo pessoas que se reformaram, que pediram mobilidade e que consolidaram. Portanto, não temos aqui, como eu acho que não tínhamos, mas pronto, nos outros mapas, excessos, pelo contrário, fica em déficit para aquilo que o município precisa. E fica em déficit, porque nós todos sabemos, as horas a que se recebem as atas é sinal que faltam pessoas para as fazerem mais cedo. Toda a gente sabe que a gente já deveria ter feito algumas outras coisas, já devíamos ter tirado os barrotes do lado do telhado que estão a cair, mas não o tirámos porque não temos pessoal. Há muitas outras coisas que nós, não tendo pessoal, não podemos fazer. Gostaríamos muito de fazer, não é da nossa falta de vontade, é sim da nossa falta de pessoal, não conseguimos concretizar certas coisas. Portanto, esta é a proposta possível, todos os membros da Assembleia têm acesso, estou disponível para esclarecer alguma coisa que seja colocada. Muito obrigado, Sr. Presidente. Fernando Janeiro. Fernando. Tenho inscritos a Cecília e o Fernando Janeiro. Não sei se mais alguém pretende colocar alguma questão. Faz favor, Cecília. É a nossa declaração de voto. Alertamos que é em relação às contas, as contas começam a ficar um bocadinho descontroladas e ainda faltam muitos eventos. É só um alerta. O Viva apresentou as suas propostas nos órgãos próprios e fez a publicitação das mesmas. Acreditamos que a aproximação realizada pelo Executivo a título de permanência é um sinal positivo. A nossa proposta é conhecida. Viabilizamos a mobilidade interna, ou seja, queremos que as pessoas que estão em condições de progredir na carreira o possam fazer. Mas para que isto aconteça, é obrigatório abrir lugares. No entanto, os lugares antigos terão de deixar de existir. Em relação à mobilidade entre autarquias, só aceitamos abrir lugares para os que estão em mobilidade na Câmara de Viana, quando os que saíram para outras câmaras ou entidades, também em mobilidade, saiam em definitivo. Significa isto esperar pelo final dos 18 meses de mobilidade para perceber quem decide não regressar à Câmara de Viana e depois então abrirem-se esses lugares em conformidade. Estamos de acordo com a substituição por motivos de aposentação, mas sem ser necessário abrir novos lugares, porque na sequência da aposentação já ficam lugares vazios. Aceitamos a contratação de 3 novos quadros superiores que propomos que sejam das seguintes áreas. Área jurídica, para dar apoio à contratação pública, à contratação de pessoal, área financeira e administrativa. Na área urbanismo, para ajudar no grave problema de atraso de processos. Área de informática, porque é uma área transversal,
para ajudar a diminuir um conjunto de tarefas, ajudar a digitalização do município, no fundo, para ajudar na criação de um conjunto de mecanismos tecnológicos que permitam ajudar quem lá trabalha sem ser preciso contratar mais gente. Última nota. Em relação a estes técnicos superiores, é a nossa sugestão para melhorar os serviços do município. No entanto, compreendemos e admitimos que as opções do Executivo sejam outras, sempre dentro deste número de 3 novos técnicos e não mais. Tendo em conta que o acréscimo é apenas de mais de 3 colaboradores à nossa proposta, viabilizamos o novo mapa de pessoal apresentado. Em termos práticos, esta aproximação permitiu a viabilização que, por parte do Viva, que nos vamos abster. Tenho dito. Muito obrigado, Cecília. Fernando Janeiro, faz favor. Muito obrigado. O Sr. Presidente disse que não fez uma análise detalhada relativamente aos 6, mas nós fizemos. Como é bem conhecido, a bancada do Partido Socialista está preocupada com a regularização da carreira dos trabalhadores, mas também está preocupada com a saúde das contas do município. O Partido Socialista apresentou, na Assembleia Municipal de 27 de Abril, uma proposta de mapa pessoal que regularizaria as carreiras dos trabalhadores e, ao mesmo tempo, mantinha controlados os custos permanentes com pessoal. Esta proposta, que continha 6 novos lugares para suprir necessidades permanentes do funcionamento do município, não foi viabilizada nem pelo Viva, nem pela CDU. Havia ainda a possibilidade de aprovar um mapa pessoal que regularizasse de forma imediata a situação destes trabalhadores e depois aprovar uma alteração relativa aos lugares para novas contratações. Mas o Executivo nunca apresentou esta proposta, pois tinha disponível um mapa de pessoal de 2022 que lhe permitia preencher outras posições, mesmo em prejuízo dos trabalhadores cuja carreira precisa ser regularizada. Mas voltemos aos números. Estes números resultam da análise do mapa pessoal aprovado para 2022, disponível no site do município, dos mapas de pessoal propostos em dezembro de 2022 e o atual que está em discussão. Além disso, também tem informação disponível no Diário da República sobre a Caixa Geral de Aposentações relativamente às aposentações. Em dezembro de 2021, o mapa pessoal tinha 149 lugares ocupados. Desses, 144 estavam efetivamente em funções. 3 mobilidades fora do município e 2 comissões de serviço ocupam lugar no mapa, mas não tinham custos. Nomeadamente, eu vou falar nos nomes, porque estão disponíveis nos mapas, que estão disponíveis no site do município: Joaquim Godinho, Pedro Andrade e Silva, Célia Cachola, Maria Dás Vilela e Maria João Pereira. Em dezembro de 2022, o mapa pessoal tinha 162 lugares ocupados, mais os 50 da transferência de competências de educação e da saúde, num total de 216. Mas estes 50 vieram com um pacote financeiro a acompanhar. Portanto, não vão contar aqui para a minha análise. Para mais fácil comparação com 2021, vamos apenas comparar os 166 que não incluem a transferência de competências. Destes 166, estavam em mobilidade à Comissão de Serviço 8 trabalhadores. Janete Coelho, Maria Helena Fadista, Margarida Bento, João Lourenço, João Antunes, Mara Marques, António Pimenta e Maria Dás Vilela. Ou seja, dos 166, 158 estavam efetivamente em funções. Quer isto dizer que se passou de 144 para 158 trabalhadores durante o ano 2022, um aumento de 14 pessoas. Entre deve e o haver, o município em 2022 aumentou o número de trabalhadores, efetivamente, a trabalhar em 14. Ou seja, houve trabalhadores que se reformaram, outros que consolidaram, reduzindo o número de lugares ocupados, mas o número de trabalhadores que entrou superou essas saídas em 14. Em reunião de Câmara foram mencionados os nomes de 8 trabalhadores que se aposentaram, mas faltou informação de quando se aposentaram. Dos 8 mencionados, 3 ocorreram em 2021. João Lima, Joaquim Janeiro, Rosete Marujo. 2 em 2022, André Grave e Helena Sabarigo. Existe mais um outro nome, mas está na transferência de competências, era da educação e foi substituída há muito pouco tempo.
e apenas 3 em 2023, José Augusto, Fátima Ribeiro e Francisco Prates. Os 5 que se aposentaram em 2021 e 2022 já foram compensados durante 2022. Foram compensados e em excesso, pois no fim de 2022 o município tinha mais 14 trabalhadores do que no fim de 2021. Portanto, as aposentações a compensar serão apenas as 3 que já ocorreram em 2023 e não as 8 erradamente indicadas na reunião de Câmara de 7 de junho. Este mapa que aqui nos é apresentado indica que o número de lugares ocupados é atualmente 162, mais os 50 da transferência de competências. Ou seja, uma redução de 4 lugares de dezembro até agora, por aposentações e consolidações de mobilidades. Apresenta também 35 lugares como o número de lugares a ocupar. Destes 35, estão justificados 16 lugares. A regularização de carreiras, 9 lugares, como indicado em reunião de Câmara. Contratos por tempo indeterminado, por tempo determinado, 3 lugares na Doutor Salvador, portanto, são por tempo determinado, não contam para a análise de longo prazo. E 4 lugares respondendo ao saldo negativo entre as saídas e entradas desde dezembro até agora. Sobram então 19 lugares novos. 2 chefes de divisão, comissão de serviço, e 17 lugares distribuídos por mobilidades de pessoas que viram de fora do município, por isso correspondem a novas contratações, e por lugares por tempo indeterminado. Este número está muito longe dos 6 que a proposta do PS continha e dos 3 que o Viva propunha. São mais 19 lugares novos, não são 3, nem são 6, são 19. A bancada do PS não pode aprovar um mapa de pessoal que põe em causa a sustentabilidade financeira do município a médio e longo prazo, pelo que votará contra esta proposta. Mas deixo uma pergunta ao Sr. Presidente. Sabe dizer-nos qual é o aumento de custos para um ano inteiro associado a este mapa? Tenho dito. Muito obrigado, Fernando. Cília, faz favor. Foi por entendermos não ser ético obrigar o município a trabalhar com a proposta que não concordava e que não defendia. Foi essa. O nosso voto foi nesse sentido. Só para esclarecer. Obrigado, Cília. Sr. Presidente, quer colocar alguma questão, Sr. Presidente? Não sou capaz de responder, porque não me lembro do valor, mas foi calculado, foi pedido para ser calculado. Mas não me lembro de cor, sinceramente não me lembro de cor. Deixa-me de facto, pena, de facto, mais uma vez esta situação. Lamento de facto. O PS, que tão preocupado com as carreiras das pessoas, tão preocupado com a situação dos trabalhadores, tão preocupado com as contas da Câmara, tão preocupado com tudo, pela terceira vez. Nesta Assembleia, vota contra a nossa proposta de orçamento. E é de lamentar, porque se ele veio aqui 3 vezes é porque foi viabilizado na Câmara. E foi viabilizado na Câmara muito bem definido por cada força política. Foi muito bem definido. E há forças políticas que mantiveram, há uma força política que manteve a sua coerência e há outra que pela segunda vez vota com a sua palavra atrás. Queria só aqui dizer que, quando a Cecília referiu que é preciso dialogar, é verdade, foi isso que nós fizemos, nós dialogámos. Dialogámos, conversámos, cedemos, houve isso de ambas as partes. Até aqui houve isso de ambas as partes. Depois uns cumprem, outros não. De referir outra coisa, que neste mapa de pessoal, esta preocupação tão grande com os trabalhadores. 12 anos, ninguém se lembrou que havia assistentes operacionais a fazerem trabalhos de assistentes técnicos. Ninguém se lembrou. Há pessoas com mais de 12 anos nessas tarefas, a desempenharem tarefas de assistentes técnicos e são assistentes operacionais, a ganharem como tal. Agora que nós fizemos esta proposta, nós, desde o primeiro dia que apresentámos o primeiro mapa pessoal, fizemos esta proposta. Foi atualizar as carreiras das pessoas. Foi colocar as pessoas na sua categoria, na categoria certa, a ganharem o seu salário justo.
E foi isso que teve influência na maior parte das pessoas. Porque se nós contarmos só dessas pessoas, estão aqui, se calhar, umas 12 ou 14 pessoas. Estão aqui. Os outros que estão aqui estão reformados. É verdade que o Sr. João Lima foi no final do ano, foi no final, mas não foi substituído. Não foram substituídos. Estas pessoas não foram substituídas. E também é verdade que houve acréscimo, e também é verdade que houve acréscimo de tarefas. Mais uma que nós tivemos coragem foi de avançar com o porta a porta. O anterior executivo teve uma caminhonete fechada para fazer a recolha dos resíduos e não o fez. Teve uma caminhonete um ano fechada. Mas como isso é polémico, como as pessoas poderiam não gostar, como isso poderia cair mal, não o fizeram, não arrancaram. E para isso nós precisamos de pessoas. Precisávamos no mínimo duas equipas para as coisas funcionarem em pleno, precisávamos de duas equipas. Estamos a trabalhar com uma apartada porque tivemos que tirar a outra. Porque fazem-nos falta as pessoas para outros lados. Há um novo centro social ali que vai precisar de gente também. Há outras coisas que são necessárias. Há bocadinho, o senhor membro da Assembleia referiu e falou na exposição do senhor Agomorna. Portanto, é criarmos coisas e depois não arranjamos pessoas para as ter abertas? É criarmos serviço e depois não sermos capazes de os concretizar porque não tem por falta de pessoal? Bom, não percebo estas tomadas de posição, percebo que é um vai e vem que por aí anda por essas cabeças, mas lamento estas situações. Estamos a falar do trabalho das pessoas, do que sacrificamos as pessoas por o trabalho que têm, por as horas extraordinárias. Qualquer dia vão-me dizer que estou a gastar dinheiro demais em horas extraordinárias. Qualquer dia vão-me atacar, ainda não chegaram lá, mas qualquer dia, já estou a prever isso, vão-me atacar por as horas extraordinárias que nós estamos a pagar. É próxima, essa vai ser a próxima. Mas, infelizmente, é uma tristeza. Pessoas que têm conhecimento, pessoas que trabalharam na Câmara, trabalharam lá dentro do edifício, outras que estão muito próximas deles, ou têm pessoas que lá trabalham, que sabem a necessidade que nós temos de pessoal, tomarem estas posições. Lamento. A posição do PS. Disse, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Fernando, para fechar. Nestes pontos, posso discutir? Sim, dentro daquilo que é razoável, mas sim, não estou a cortar a palavra a ninguém. Sim, Sr. Presidente, eu relembro que na primeira parte desta Assembleia Municipal, eu cumpri o tempo, ao contrário, de muita gente. Portanto... Conquistou crédito agora para esta discussão. Vamos lá ver. Em 2022, entre os que entraram e os que saíram, ficaram mais 14. Como é que pode dizer que não foram compensados? Depois, o Sr. Presidente podia ter trazido um mapa que aprovava as subidas, estas progressões nas carreiras e depois negociar uma segunda alteração ao mapa relativamente a isto. Portanto, a desculpa de que as pessoas estão a ser prejudicadas e a culpa é do PS não cola. Em terceiro lugar, o facto do Sr. Presidente não saber quanto custa é de facto algo muito preocupante. Porque é esta a real questão. Muito obrigado. Muito obrigado, Fernando. Vamos submeter João Antunes. Sim. Esta intervenção, pronto, registou-se aqui, de certa forma, um esquecimento, mas houve aqui um esquecimento da parte também do Sr. Presidente, que refere que o PS e o Executivo anterior não queria saber dos trabalhadores, isso é completamente falso. E eu só lhe relembro o programa de regularização extraordinária de vínculos precários na administração pública. E o município de Viana só regularizou as carreiras e integrou cerca de 40 pessoas neste âmbito, de trabalhadores precários, e muitos deles já vinham de trás, portanto já vinham, eu não gosto de falar do passado, até ainda há pouco eu assisti já aqui a um certo exercício, parecia quase a RTP Memória, eu não gosto muito desse tipo de coisas, mas só para lhe dar um exemplo, que havia muitos trabalhadores, e eu conheço bastantes, quem eram, que estavam realmente com vínculo precário. E durante vários anos, como saberá,
Como saberá, o município esteve legalmente impedido de admitir pessoal, sendo inclusive obrigado a reduzir o número de trabalhadores ao seu serviço. Portanto, se nós tivermos que contar a história, eu agradecemos que sejamos, pronto, tenhamos todos honestidade intelectual e contamos as histórias como elas são, com todos os seus pontos. Muito obrigado, João. Não podemos contar as histórias todas com os pontos todos. E em relação ao processo de regularização dos precários, é melhor não falarmos muito nisso. Está feito. Pronto. Ficou lá atrás. Ficou lá atrás. Eu era eleito nesta Assembleia Municipal quando esse processo, como sabe, quando esse processo aqui passou. Aliás, nesta mesma casa. Foi aprovado aqui em Aguiar. Numa Assembleia em Aguiar. Eu só fiz uma pergunta. Era se, ao Executivo, se estavam seguros de que todas aquelas pessoas que estavam naquele processo tinham as condições para entrar pelo processo de regularização dos precários. E abstive-me nessa votação. Não me abstive por ser contra os direitos dos trabalhadores, nem por não querer que as pessoas entrassem nos quadros da Câmara, não. Não foi por isso que eu me abstive. Estou a falar de cor, mas creio que a Câmara de Viena admitiu mais pessoas pelo processo de regularização do que a Câmara de Lisboa. Sr. Presidente, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Houve também outra pergunta que nós fizemos, que nessa altura, nessa Assembleia, que foi por que não meter as pessoas no quadro em vez de continuarem a fazer contratações, contratos a termo e avanças. Lembro-me também, mas também não quero falar muito disso. Mas fez-me lembrar outra coisa, Sr. João Antunes, a vossa grande preocupação. Quando eu cheguei à Câmara, a questão dos pré-papos, na sequência exatamente, exatamente nessa sequência do que está a falar, estava por regularizar. O CIADAP, que no fim deste ano que passou, fez 3 biénios que estava atrasado, 6 anos sem a preocupação da regularização das carreiras, avivou uma memória. Eu parecia que estava um bocadinho mais... avivou uma memória. Veja lá a vossa preocupação. 6 anos sem atualizar os salários das pessoas, as carreiras das pessoas, a categoria das pessoas. 6 anos. Calhou-nos, cabe-nos aqui um ano, foi o tempo que tivemos para começar, para poder agarrar nisto a sério e regularizar. Portanto, foram 5 anos. A vossa preocupação foi extrema com os trabalhadores. Muito obrigado, disse. Muito obrigado, Sr. Presidente. Vamos dar por encerrada aqui esta discussão. Vamos passar à votação do ponto 3, proposta de aprovação do novo mapa de pessoal. Pergunto quem vota contra. Só por um. Vai registrando só, Marília. 5 votos, 2, 4, 5, 5 votos contra. Quem se abstém? 1, 2, 3, 4, 5, 6 abstenções. Só para registar, quem vota a favor? 7. Muito obrigado. Está assim aprovado esta nova proposta de mapa pessoal. Passamos ao ponto... Faça favor. Fernando Janeiro. A bancada do Partido Socialista, de forma coerente com as posições que manteve nas votações das versões anteriores do mapa de pessoal, vota contra um mapa de pessoal que é lesivo para a saúde financeira do município a médio e longo prazo. Estimamos que a proposta de mapa pessoal que acaba de ser viabilizada pelas bancadas do Viva e da CDU aumenta a despesa com pessoal em 400 mil euros por ano. É um aumento de despesa permanente que limitará a capacidade financeira do município no acesso a fundos comunitários. Este valor permitiria, por ano, financiar os 15% necessários para aceder a financiamentos europeus de 2,7 milhões de euros. A bancada do Viva, depois de defender um mapa com apenas 3 lugares novos e inviabilizar o mapa do PS com 6 lugares novos, aprova agora um mapa com 19 lugares novos, mostrando uma total incoerência com o que tinha defendido até agora. Mais uma vez, não se preocupou com o futuro financeiro do município. Aprova agora um aumento na despesa permanente de 400 mil euros por ano, tal como aprovou há pouco tempo a despesa de 370 mil euros relativamente à aquisição à Santa Casa da Misericórdia de um imóvel em ruínas. Esperamos que durante a apreciação da abertura dos concursos que terão de ir à reunião de Câmara, exista uma maior responsabilidade do que a que houve hoje, aqui, quando o Viva viabilizou este mapa pessoal. Obrigado. Muito obrigado, Fernando. Ponto... Muito obrigado a todos. Passamos a... Está fechado o ponto 3, vamos passar ao ponto 4 da nossa ordem de trabalhos. Proposta de reconhecimento da rota da Estrada Nacional 2
como um projeto de interesse municipal. Só para recentrar, estamos no ponto 4 da nossa ordem de trabalhos. Sr. Presidente, faça favor. Não tenho grande coisa a dizer. Não. Está, a documentação está aí, portanto seria um bocadinho extensa estar a falar aqui, mas toda a gente está informado do interesse da bota da Estrada Nacional 2. Todos sabemos a importância que ela tem para a vila. Peço desculpa. Se calhar não ficou gravado. Estava a dizer que todos nós sabemos e todos vós sabeis que a importância da rota da Nacional 2 passar por Alcáçovas, as pessoas que ali têm passado no âmbito desta rota, portanto é de extrema importância que esta rota seja defendida e continue a aumentar e com alguns projetos como existem para que continue a trazer pessoas ao concelho, porque não é só Alcáçovas que beneficia com a rota da Nacional 2, há muita gente que vem a Viana também, não tenho tanta noção se farão por Alcáçovas, mas tenho a noção que se espalham por o concelho. Portanto, o resto, como disse, está no documento, está explicado, não tenho mais a acrescentar. Muito obrigado, Sr. Presidente. Não sei se alguém quer colocar alguma questão em relação ao ponto 4. Se não, Nuno, peço desculpa, não tinha visto. Nuno, muito obrigado, Sr. Presidente. Não é questão, aqui duas ou três observações. Relembrar que o município de Viana do Alentejo é sócio fundador deste projeto, desde 2016, concordamos, sem dúvida, que é um projeto, desde que foi criado, está a atingir os objetivos para o qual foi criado. Portanto, o dinamismo, a promoção, a gastronomia, do património, da cultura e toda a cultura de todo este território do interior do país, por onde a Estrada Nacional 2 passa. Também, só a título de curiosidade, é uma das grandes rotas, considerada a terceira rota a nível mundial, das mais extensas, com 800 km. Comparada com a Route 66, a Ruta 40, na Argentina. Só a título de curiosidade, lembrar também que já em reunião de Câmara de 24/2/2016, tal como tinha referido, a Câmara tinha deliberado já por unanimidade a integração do nosso município na Associação Nacional da Rota Nacional 2, tendo a mesma, mesmo projeto, o município ter sido integrado no mesmo projeto em Assembleia Municipal, aprovado por unanimidade também, dia 26/2/2016. Efetivamente, esta classificação de estrada, ou seja, esta classificação que está agora aqui a ser proposta, podemos dizer que não é a primeira classificação, porque em 11 de maio de 1945 recebeu uma primeira classificação, isto já lá vão muitos anos, e aí sim recebeu o nome da Estrada Nacional 2 quando foi feito o Plano Rodoviário Nacional. Pronto, isto só a título de curiosidade. E, pronto, sem dúvida que este reconhecimento e classificação como projeto de interesse municipal que está a ser feito e implementado em todos os municípios por onde esta estrada está a passar, é mais que justo e merece. Concordo, sim. Muito obrigado. Obrigado, Nuno. Não há mais. Cecília, faz favor. É só para dizer que é um projeto que é claramente positivo para o conselho de Viana, vamos apoiar toda a Constituição. Sou mais rápido que o meu. Pronto, é só então referir como é um projeto que é claramente positivo para o concelho de Viana, que vamos apoiar com toda a convicção. Muito obrigado. Muito obrigado. Só uma notazinha rápida. Faz favor. Só uma nota muito rápida, e o senhor membro da Assembleia referiu que foi fez questão de referir duas vezes que foi votado por unanimidade. Vê-se que mantém a minha coerência. Já na altura achava que era um bom projeto, por isso, quando me calhou a mim, também votei a favor. Vamos submeter o ponto 4 à votação. Pergunto quem vota contra, quem se abstém. Está, portanto, aprovado por unanimidade.
Ponto 5, proposta de designação do júri relativa ao procedimento concursal para recrutamento de chefe de divisão de cultura e desporto, nos termos do artigo tal tal. Sr. Presidente, alguma questão? Não tenho, isto é uma formalidade, tem que se fazer para dar andamento aos concursos, portanto não tenho nada a acrescentar. A proposta em concreto está sim. Aqui, consubstanciada. Alguma questão que alguém queira colocar? Se não, vou passar o ponto à votação. Pergunto quem vota contra, quem se abstém. Onze abstenções, só para registro, quem vota a favor? Hão de ser 7. Muito obrigado. Passamos ao ponto 6 da nossa ordem de trabalhos, proposta de designação do júri relativo ao procedimento concursal para recrutamento de chefe de divisão de educação, saúde e intervenção social, nos termos do disposto do artigo. A proposta em concreto é esta que está agora aqui, em exibição. Não sei se alguém quer colocar alguma questão. Se não, passamos o ponto à votação. Faz favor, Fernando. Tem a ver com a votação, portanto, todos nós sabemos que a sua esposa está neste momento a exercer essas funções, não oficialmente, e, portanto, será a pessoa interessada, portanto, imagino que o Sr. Presidente tenha que se escusar. De Janeiro, não creio, nós estamos a decidir a criação de um júri para um concurso público. É isso que estamos aqui a fazer. É a abertura, é decidir um júri para abrir um concurso público. A não ser que estejamos já a assumir quem é que vai ganhar esse concurso ou quem vai concorrer. Eventualmente, a pessoa que refere pode concorrer, se calhar com mais 5 ou 6 ou 10, não faço ideia nenhuma, não faço a menor ideia. Mas aquilo que estamos aqui a decidir é a criação de um júri para um concurso público. E a última vez que eu vi um concurso para um chefe de divisão, enfim, tem algumas exigências. Pronto, não sou a pessoa nesta mesa mais habilitada para falar sobre isso, mas tem algumas exigências. Eu não me sinto minimamente impedido para votar a criação de um júri. Não. Eu nem sei quem vai concorrer e muito menos sei quem vai ganhar. Não. Não me sinto minimamente impedido. Nada. Não sinto mesmo, não. Não. É um procedimento, como disse, é a criação de um júri para um concurso público. Não, era o que faltava. Eu não tenho mais informação do que aquela que tem. Por isso eu não posso assumir, nem de perto nem de longe, certas premissas que me parece estar a assumir com a observação. Agradeço a chamada da... Eu não. Seguramente que não. Eu não sei o que é que vai acontecer lá à frente. Como tenho a bola de cristal avariada... Se essa situação que está a sugerir se colocar, não tenha dúvida, que não tenha a menor hesitação, como é evidente, nesta fase, visto com os meus olhos, seria uma atitude muito estranha da minha parte. É como se tivesse, é como se soubesse o resultado do jogo antes de eu começar, está a ver? Visto com os meus olhos, é assim que eu vejo. Honestamente, parece-me estranho. Parece-me verdadeiramente estranho. Eu não sei se estou a ser... naif nesta apreciação, mas francamente eu não consigo ver de maneira diferente. Nesta fase em que estamos, não. De maneira nenhuma. De maneira nenhuma. Aliás, teria muita dificuldade em justificar o meu impedimento neste ponto. Com base em que é que eu iria justificar? Oh, Fernando, pronto, está bem. Não. O futuro, sim. O futuro dirá, e a pessoa em causa está a executar estas funções, portanto, a sua esposa. Fernando, o facto da minha esposa estar a executar neste momento as funções de responsável por um serviço significa zero
perante a constituição de um júri de concurso que vai decidir entre uma pessoa ou entre 10 pessoas ou entre 15, que eu não faço a menor ideia quem é que vai concorrer e muito menos faço a ideia de quem é que vai, quando este processo chegar ao fim, quem é que o vai ganhar. Eu não faço a menor ideia nesta altura, está a ver? Senhor Presidente, mas está tudo bem, mas só a possibilidade de poder concorrer faria com que eu me escusasse do concurso, desta votação. Mas por, isso sou eu. Sim, de maneira nenhuma, de maneira nenhuma. Não vejo, francamente, não vejo qualquer fundamento para, na constituição de um júri, seja de que concurso público for, eu poder ter uma razão para justificar a minha escusa em participar neste processo. De maneira nenhuma, não vejo. Não é assim que eu vejo. Não é isso. Não consigo ver assim. Penso exatamente o contrário. É preciso uma justificação muito rebuscada para justificar um afastamento nesta fase do processo. Francamente, não vejo assim. Não consigo ver. Não consigo. Por isso, não considero com qualquer tipo de impedimento para decidir, para dar a minha opinião, sobre a constituição de um júri, seja de que concurso for. Estamos a falar de um concurso público. É disto que estamos a falar. É disto que estamos a falar. Não me sinto minimamente impedido. Paula, faz favor. Ora, boa noite a todos. Ainda não tinha tido a oportunidade esta noite de o fazer publicamente. Eu só quero dizer aqui duas coisas rápidas. Nós estamos aqui, penso eu, está-se aqui a apresentar uma proposta de constituição de júri nos termos legais do que a lei diz, né? Nesses termos, estamos a apresentar um júri e estamos aqui a pôr em causa uma coisa que nós não sabemos se vai acontecer. Isto é um júri, não é uma apresentação de candidatos. Os candidatos virão a seguir e ninguém aqui nesta sala garantidamente saberá quem é que vai concorrer, ou tem essa certeza, penso eu. Disse. Obrigado, Paula. Vamos, se não há mais questões, vamos passar à votação do ponto. Recordo que estamos no ponto 6. Pergunto quem vota contra, quem se abstém. Aí, a votação é igual. Exatamente. Só queria deixar claro, perante esta observação do Fernando de Janeiro, é que não sinto mesmo que o pudesse fazer sequer. Não. Eu não conseguiria justificar o meu impedimento na aprovação de uma proposta de júri para um concurso público. Não consigo mesmo. Não era capaz. As pessoas de idade não aguentam um bocadinho. Ah, sim, mas incomoda. Mas 26 é que é esse lado. É que a pessoa de idade deste lado faz uma proposta ao senhor desse lado. Trocamos de lugar. Você aqui está perfeito. E eu estou a gelar. Não me sinto mal, não vejo ninguém. Agora só é fresco. Eu também não me sinto mal, é um de certamente. Eu também tenho estado aqui a sofrer um bocadinho. Pronto, hão de certamente encontrar ali o meio termo em relação às temperaturas para a coisa ficar. Fez bem a chamar a atenção. Vamos passar para o sétimo ponto, proposta de aprovação da terceira alteração modificativa ao orçamento da Receita. Senhor Presidente, alguma questão que queira colocar? Não tenho nenhuma questão para já para apresentar, os documentos estão em cima da mesa. Se houver alguma questão que a Maria Dás também possa dar algum auxílio, não sei se quer explicar alguma coisa, Maria Dás, não sei se alguém quer colocar. Deixa-me só dizer, aparentemente os pontos 7, 8 e 9 têm os três que ver com a mesma temática. É assim, doutora Maria Dás, o 7 tem que ver com a alteração ao orçamento da Receita e depois o 8 e o 9, a distribuição pela despesa e pelo PPI. É isto que está em causa? E o 10? Eu penso que o 10 também tem.
E o 10 também? O 10 também tem. O 10 também. O 10 também tem que ver, sim, com esta questão? Sim. É a distribuição pelo parque, okay, de despesa. Então, como metodologia, proponho que façamos a discussão dos pontos 7, 8, 9 e 10, porque eles têm todos que ver com a mesma questão, embora a votação tenha que ser feita separadamente. Tem que ser feita ponto a ponto. Sobre esta matéria, pergunto se alguém quer colocar alguma questão. Faça favor. Isto é verdade para os pontos 7, 8, 9 e 10. Vamos discuti-los em conjunto. Não há questões a colocar? Se não há questões, vamos partir para a votação. Ponto 7. Pergunto quem vota contra, quem se abstém. 5 abstenções. Por maioria de razão, os restantes votos são a favor. Podemos considerar assim. Ponto 8. Proposta de aprovação da terceira alteração modificativa ao orçamento da despesa. Quem vota contra? Quem se abstém? 11 abstenções e 7 votos a favor. Ponto 9. Proposta de aprovação da terceira alteração modificativa ao plano plurianual de investimentos. Quem vota contra? Quem se abstém? 11 abstenções e 7 votos a favor. Décimo ponto. Proposta de aprovação da segunda alteração modificativa ao plano de atividades municipais. Quem vota contra? Quem se abstém? 11 abstenções, 7 votos a favor. Décimo primeiro ponto. Proposta de aprovação do acordo de regularização de dívida com a AGDA Águas Públicas do Alentejo. Isto desaparecendo aqui a imagem. Aparecer, pois não. É o quê? Desculpa. O zoom. Ah, está muito grande. Agora está mais pequeno, mas também não tem nada. Não, era só uma questão de tamanho. Nada mal. Nada mal. A dívida voltou. Sr. Presidente, faz favor. Muito obrigado. Então, tem, portanto, os membros da Assembleia têm os documentos convosco, mas fazer só aqui uma breve descrição. Isto é uma dívida já antiga, que vem desde 2019. Por acaso, outro dia fui questionado na Câmara Municipal pelo Sr. Vereador com uma dúvida sobre porque é que nós, de facto, não teríamos pago 2022, porque já nos... isto é assim, isto, as datas que estão aqui equivalem ao ano transato, é do ano anterior. Portanto, isto era a dívida do Executivo, e aqui não estamos aqui a dizer mal, é assim mesmo, era uma dívida do Executivo anterior, que nesta altura já estava a ser negociada entre nós e as águas do Alentejo, portanto estava incluída as faturas todas, mas esta fatura que se vê de 2022 era referente a 2021, portanto foi daí que eu depois fui analisar em pormenor, e a questão era essa, porque eu próprio fiquei um pouco apreensivo porque é que estava ali, porque não era esse o objetivo. Portanto, é do ano transado. Isto foi uma dívida que o anterior executivo criou, por o que me foi transmitido
foi que houve um desacordo do anterior executivo com as águas públicas do Alentejo, devido à etar de Alcáçovas, e foi-se arrastando de uma forma que se chegou ao ponto de haver aqui, assim que nós chegámos à Câmara, sermos confrontados que teríamos que entrar aqui num acordo ou no pagamento destas faturas, porque poderia haver retaliações da parte das águas públicas. E nós, obviamente, como a Câmara não tem nome, não se chama nome nenhum, é uma instituição, e como o bom nome que deve ser defendido, nós propusemos às águas públicas do Alentejo um acordo, e esse acordo, chegámos a esta conclusão que hoje aqui propomos para, e que gostaríamos de facto que fosse aceita, para resolver mais um dos problemas que nós temos. Disse, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Presidente. Alguém quer colocar alguma questão relativamente a este ponto? Não há intervenções, vamos submeter o ponto à votação. Pergunto quem vota contra, quem se abstém, 11 abstenções e 7 votos a favor. Décimo segundo ponto, apreciação do pedido de suspensão do mandato por mais 6 meses, apresentado pelo membro Bernardino António Bengalinha Pinto. Trata-se de uma questão em que está envolvido nome, como sabem, portanto, a votação deve ser feita por escrutínio secreto. Vamos pôr no voto sim, não ou coisa nenhuma. Pronto. Peço aos secretários, por favor, que dêem aqui uma ajuda. Obrigado. Sim, branco, sim, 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 branco, branco. Sim, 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 branco, branco, sim, branco. Branco.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sims e 7 votos brancos. Portanto, está assim aprovada a suspensão do mandato do Bengalinha por mais 6 meses e resta esperar e desejar que os motivos que poderão estar na base possam ser ultrapassados tão rapidamente quanto possível para que ele volte novamente aqui ao nosso convívio, ao nosso seio. Com este ponto esgotamos a nossa ordem de trabalhos, continuamos com o público presente na sala, abrimos o segundo período do público e pergunto se alguém quer colocar alguma questão. Enquanto público. Aparentemente não. Vamos fazer aqui uma interrupção dos nossos trabalhos para a doutora Maria das ter tempo de preparar ali a minuta da ata. Agradeço a presença de todos e, obviamente, não vamos embora, mas imagino que alguns membros do público possam não querer ficar, se quiserem ficar, é um prazer, mas possam não querer ficar até ao fim. Aproveito, neste caso, mais para os membros do público presentes, para desejar umas boas férias e informá-los que, se não houver nada de urgente, em princípio, em setembro, a Assembleia Municipal voltará a reunir e que é sempre um prazer contar com a presença de todos. Vamos fazer uma pequena interrupção dos trabalhos. Até já. Bem, então, parece que temos as condições criadas para ouvirmos ler a minuta da ata. Doutora Maria das, faz favor. No dia 30 de junho de 2023, pelas 21 horas e 30 minutos, no Salão da Junta de Freguesia de Aguiar, reuniu a Assembleia Municipal em sessão ordinária, tendo como ordem de trabalhos 12 pontos constantes do edital de 21 de junho de 2023, devidamente publicitado. Estiveram presentes os 18 membros que integram este órgão, tendo-se verificado 4 situações de substituição, uma da CDU, uma do PS e 2 do Viva. Em representação da Câmara Municipal esteve o seu Presidente, tendo estado também presentes o Sr. Vereador António Costa da Silva, a Sra. Vereadora Sara Grou e a Sra. Dona Maria Gertrudes Garcia, que têm vindo a substituir nas reuniões de Câmara o Sr. Vereador Miguel Bentinho, mediante pedidos casuísticos deste apresentados em cada reunião. Declarado aberto o período antes da ordem do dia, o Sr. Presidente da Assembleia deu conhecimento da correspondência recebida, ficando a mesma disponível, como habitualmente, para quem a quiser consultar. Neste período, procedeu-se à votação da proposta de ata relativa à sessão extraordinária de 22 de março de 2023, a qual foi aprovada com 17 votos, não tendo participado nesta votação o membro Cecília Lopes, por não ter estado presente na sessão a que esta ata se refere. De seguida, procedeu-se à votação da proposta de ata relativa à sessão ordinária de 27 de abril de 2023, tendo a mesma sido aprovada com 17 votos e não tendo participado na votação o membro José Nazaré Pereira, por não ter estado presente na sessão a que a ata se refere. Neste período de antes da ordem do dia, verificaram-se as intervenções dos membros Cecília Lopes, João Antunes, Nuno Grave, Manuel Jorge Rafael, Fernando Janeiro, Vítor Fialho e Presidente da Assembleia. Às questões colocadas, respondeu o Sr. Presidente da Câmara e a uma questão específica respondeu o Sr. Presidente da Assembleia. Mediante a autorização do Sr. Presidente da Câmara, interveio o Sr. Vereador António Costa da Silva na sequência de uma questão colocada pela bancada do Viva e da resposta que foi dada pelo Sr. Presidente da Assembleia. No primeiro período destinado ao público, interveio o Sr. Paulo Manzopo, tendo às questões colocadas por ele respondido o Sr. Presidente da Câmara e o Sr. Presidente da Assembleia. Entrou-se na ordem de trabalhos. Primeiro ponto, a Assembleia deliberou por unanimidade aprovar a ata em minuta no final da sessão. Segundo ponto, relativamente à informação sobre a atividade da Câmara, verificaram-se as intervenções dos membros João Antunes e Nuno Grave. Às questões colocadas respondeu o Sr. Presidente da Câmara. Terceiro ponto. Sr. Presidente da Câmara, relativamente à proposta de mapa de pessoal apresentada, salientou que a mesma não corresponde às necessidades do município, tendo resultado de um caminho feito de cedências e fazendo votos de que seja possível hoje a aprovação do documento. Intervieram os membros Cecília Lopes,
com uma declaração de voto no sentido da viabilização do mapa pela abstenção dos membros do Viva. E o membro Fernando Janeiro, com uma declaração de voto no sentido da reprovação da proposta e respectivos fundamentos. Também neste ponto interveio o membro João Antunes e também o Sr. Presidente da Assembleia e o Sr. Presidente da Câmara. Votada a proposta de mapa de pessoal, foi a mesma aprovada com 7 votos a favor por parte dos eleitos da CDU, 5 votos contra por parte dos eleitos do PS, à exceção do membro Vasco Fialho, e 6 abstenções por parte dos eleitos do Viva e do membro Vasco Fialho. Quarto ponto. O Sr. Presidente da Câmara realçou a importância da Estrada Nacional 2 através de uma breve nota introdutória e o membro Fernando Janeiro congratulou-se pelo sucesso deste projeto, iniciado em 2016 e que tem atingido os objetivos para que foi criado. Por unanimidade, a Assembleia reconheceu a rota da Estrada Nacional 2 como um projeto de interesse municipal. Quinto ponto. Com 11 abstenções por parte dos membros do PS e do Viva e 7 votos favoráveis por parte dos eleitos da CDU, foi designado o júri relativo ao procedimento concursal para recrutamento do chefe da Divisão de Cultura e Desporto do município. Sexto ponto. Com idêntica votação do ponto anterior, foi designado o júri do procedimento concursal para recrutamento do chefe da Divisão de Educação, Saúde e Intervenção Social do município. Relativamente aos pontos 5º e 6º, verificou-se uma intervenção do membro Fernando Janeiro, à qual respondeu o Sr. Presidente da Assembleia Municipal. Sétimo, com 13 votos favoráveis por parte dos eleitos da CDU e dos eleitos do PS e 5 abstenções por parte dos eleitos do Viva, foi aprovada a terceira alteração modificativa ao orçamento da Receita. Oitavo a décimo pontos, com 11 abstenções por parte dos eleitos do PS e do Viva e 7 votos favoráveis por parte dos eleitos da CDU, a Assembleia aprovou. A terceira alteração modificativa ao orçamento da despesa. A terceira alteração modificativa ao plano plurianual de investimentos. A segunda alteração modificativa ao plano de atividades municipais. 11º. Após uma nota dada pelo Sr. Presidente da Câmara acerca da proposta de acordo de regularização de dívidas para com a Águas Públicas do Alentejo S.A., a proposta foi votada, tendo sido aprovada com 7 votos favoráveis por parte dos eleitos da CDU e 11 abstenções por parte dos eleitos do PS e do Viva. 12º. Mediante votação por escrutínio secreto, foi deferido o pedido de suspensão de mandato por mais 6 meses, apresentado pelo membro Bernardino António Bengalinha Pinto, por motivos pessoais familiares. Verificaram-se 11 votos favoráveis e 7 votos em branco. O Sr. Presidente da Assembleia fez votos de que os motivos que possam estar na base do pedido de suspensão do mandato deste membro sejam rapidamente ultrapassados para que volte a integrar este órgão. Terminada a ordem de trabalhos, foi declarado aberto o segundo período destinado ao público, não se tendo verificado qualquer intervenção. O Sr. Presidente da Assembleia desejou a todos umas boas férias, sendo previsível que a Assembleia só volte a reunir no próximo mês de setembro. Muito obrigado, Dra. Maria D'Ars. Alguma questão? Pergunto quem vota contra, quem se abstém. A minuta está, portanto, aprovada por unanimidade. Muito obrigado a todos, mais uma vez, pela vossa disponibilidade. A quem vai de férias, umas boas férias. E, em condições normais, em setembro, voltaremos a encontrar-vos. Boas férias a todos.